Fala, galera! Charla Podcast tá no ar, beleza? Estamos, e você, Beto? Estamos no ar. Tudo bem? Não me assusto mais com esses seus gritos. Seus culpantes de emoção. Parada é a seguinte semana, fera demais. E hoje um charla especial, certo? Tão especial. É isso aí, então vamos embora. Rindo pra cacete. Voadora no peito do like. Quanto mais like a gente tiver, pra mais gente aparece na nossa resenha. Fechado. Irmão, teve agora um trovão, não liga não, tá tudo certo. Caiu dois lenços ali. Parada é a seguinte, ó, mandou seu comentário, a gente lê aqui no ar, mandou superchat. É prioridade, beleza? Sempre. E lembrando que a renda do superchat essa semana sendo revertida aí pras vítimas da chuva do Rio de Janeiro, beleza? Continuamos nessa, né? Essa é a parada. Boa. Charla Podcast em todas as redes sociais, @charlapodcast. No Instagram, TikTok, Twitter e Quai. Você pode ouvir a gente também nas plataformas de áudio, Spotify. E no Deezer, siga a gente por lá. No Spotify já tem até vídeo, não é isso, Betão? Temos vídeo lá, porque aí você teve que remodelar a sua apresentação. Porque falava... Ah, Charla, o quê? É um podcast. Você pode só ouvir. Você ficou para 2023. Já, agora no Spotify tem vídeo também. Você aproveitou que virou o ano, mas isso já tinha acontecido em 23 também, né? Essa é a parada. Beto Júnior, que está num processo, aliás... Palmas para Beto. Confete pra mim. Betão está num processo modelo verão. Desinflamatório. Isso aí, exatamente. Mas está focado. Eu comecei hoje, né? Hoje a mudança de vida. Espero continuar. Isso aí, hoje é super. Em algum momento você tem que começar. Pra desistir, pelo menos. Mas dessa vez, cara. Mas conta pra galera que tá acontecendo. Eu acho que dessa vez já é. Assim, vai rolar, porque até porque senão eu vou pro caixão. Não, que isso. Então, por isso que eu acho que vai ter que rolar de intervenção médica. E aí falou assim, amigão, aqui, ó, a parada tá sinistra. Então, aí, pô, eu até falei, só vai rolar porque eu sou cara de pau pra caramba. Não tem disciplina nenhuma. Então, só que agora, pô, tem uma galera ajudando. Vambora, Bertão. Então, porra. E a gente montou um plano e botou uma meta até o final do ano, sem estipular se tem que perder tanto, não. Vamos fazer. Isso. Sem ficar pensando, o mundo faz, segue e a risca. Afinando aos pouquinhos. É, exatamente. E aí. Quando da saúde e tudo mais, isso aí. A gente fez um check-up total e tudo mais. Uma coisa boa. Então, vambora. Então a galera de peso comentou lá no seu vídeo. Até agradecendo assim, a galera aqui do Acho que sobe lá. Pra participação, pra galera. Tem a galera que curte o Charla, que é amigo, que tem família. Mas muita gente aí que, pô, que se aproximou por causa do canal, que virou pode chamar de virou amigo e tal. Mandando. Marcelo Twelve te deu moral. Marcelo, Opa! Marcelo. Alex Escobar, parceiro, te deu moral. Foda de começar a nomear, porque eu vou esquecer. Vai. Então mas, todo mundo que botou lá, pô, valeu pela moral, espero não decepcioná-los. Nem não vai decepcionar. Seguir. Show de bola. Seguir em frente. Essa é a parada, o Charla tá no ar. E, mano, hoje aqui é a resenha de futebol raiz. Essa é a parada, já tem livro aqui, ó. Pega esse livro aqui que a gente tem que mandar pro Dorival da Seleção Brasileira. Os dois maiores jornalistas esportivos com a gente por aqui. Então aqui... E não, calma aí. E o livro aí pra... Se basear aí, né? Eu gosto de... O título é bem animador. Lê. Você não merece. Você não merece ser feliz. Como conseguir mesmo assim? Importante. Essa segunda parte é importante. Fundamental. Esse mesmo. É ser feliz sem merecer. Tá aqui, ó. Aqui. Show. Show, beleza. Tá aqui, ó. Craque Daniel. Todas as livrarias. Do professor Serginho da Pereira Nunes. Escrito à mão. Pode ver. Tem um guardanapo de mano escrito. Sensacional com a gente por aqui hoje, mano. Duas feras no humor, feras demais. Até pra gente entender toda essa construção, né, desse... Que fala é de cobertura, tudo mais, TV quase, vambora. Essa é a parada, né, cara? Então estamos falando com Daniel Furlan, Caíto Manier. Palmas pros caras. Uou! Boa! Pô, mano, bem-vindo. Muito obrigado por estarem com a gente aqui, obrigado, maneiro demais. Porra, pelo convite. Até estranho, tá aqui que já assisti tanto, de repente. Pô, valeu. Pô, esquisito. Sério mesmo? É, Daniel? Pô, direto. É mesmo? Direto. Quando o Caíto falou, eu falei, porra, pode crer. É, porque assim, esse formato hoje em dia, né? E principalmente dos vídeos curtos do Instagram, o Reels, o Short, do YouTube... Casa muito com esse tipo da resenha do futebol e aí esses causos, né? Aí, e a galera, assim, né, jogando confete pra gente, mas não era muito comum até então, né? Tipo assim, tinha
o flow, porradão, pode ir pra porradão. Mas era uma coisa mais ampla e focada até em outros assuntos. Sim, sim. Se aprofundava até mais em outras situações. Do futebol, é, a gente chega, aí, como os caras dizem, chegamos na frente pra beber água limpa, né? Ainda não tinha, hoje tá rolando. Graças a Deus a gente tem um cenário, né? Hoje em dia existe um cenário. Mas, pô, quando você dá uma passada assim no Rio, no Instagram, é muita resenha. E aí, quando tu olha assim, pô, tem muita resenha do Thiago. Muito. Não, muito, muito. Muito cortezinho de. Ah, de essa papo. Última mesmo. Última não, mas uma dessas últimas do Felipe Luiz, né? Caralho, aparece do Felipe Luiz. Essa, né? Cara, muito. Imprensa muito, grande muito, e tal, né? Até porque ele resolveu falar um negócio que, pô, escolheu falar aqui que se arrependeu de ter feito uma, tipo, uma covardia com o Di Maria. E ainda entregou. Entregou o Agüero. O Agüero que me deu a letra. Fala da mulher do cara. Fala da mulher do cara. Agüero, ele na minha seleção, meu avião. O Olé fez matéria. Agüero, traidor. Mano, mas a parada é assim, tipo, choque de cultura, porra. A galera conhece pra caralho, assim. Mas vocês resolveram fazer uma parada de futebol. Primeiro, veio um antes ou depois? E qual a paixão, qual a ligação de vocês com o futebol, assim? O Falha é anterior ao Choque, né? É anterior. Tanto é que quando chamaram a gente pra fazer o Choque, né, que não tinha esse nome, mas chamaram a gente pra fazer um programa de cinema tipo o Falha de Cobertura. Essa foi o convite, assim. A Falha de Cobertura de cinema. Aí a gente falou, pode ser, porque, teoricamente, o craque Daniel, por dinheiro, ele faz qualquer não coisa. Pode ser. Queria que a gente fizesse o Falha falando de cinema, não era nem... É isso aí, pode ser. Conseguiu os mesmos personagens. Aí a gente falou, mas de repente vamos fazer então um novo. Aí veio o Choque de Cultura. Que foi já meio pegando uns personagens que a gente já tinha do último programa do mundo e tal. Uh-huh. E montamos o Choque. Mas o Falha é anterior. Tem muita gente, inclusive, que... Descobre o Falha pelo Choque, mas tem muita gente que fala assim, porra, o Choque é bombado, porque o Choque, acho por conta da coisa do cinema e tudo mais, a época do Omelete ali também, ele ficou muito hypado, e ele talvez seja um assunto mais amplo, digamos assim, né? Mas tem muita gente que prefere o Falha. Que gosta mais. Uhum. Eu não sei explicar por quê. Eu acho que o futebol, ele tem muita gente que gosta, obviamente, mas tem muita gente que, é futebol, não quero, não me interessa. Tanto que a gente até tem muito fã que nem assiste futebol. Que aí né? A pessoa, quando começa a ver, vê que não, isso aí não é exatamente sobre futebol. É sobre os caras. Mas eu acho, mano, muito genial, assim, porque primeiro vocês pegaram, assim, referências de comentaristas brasileiros, vamos dizer assim. Super. Essa nossa imprensa esportiva que é muito característica, assim, o bagulho, assim. E, mano, vocês têm algum espelho, assim, que vocês... Caralho, esse cara aqui é foda. É o Luiz Orlando, né? A gente tava falando antes aqui. Luiz Orlando Batista, né? Filho do Orlando Batista, lá do Camisa 9. Quando eu conheci Caíto, a gente trocando ideia e tal de futebol. E eu comentei que na época que eu morava no Rio, que eu era adolescente, eu assistia muito Camisa 9. E Caíto falou, porra, eu também assistia. Aí foi a primeira pessoa, tipo, décadas depois, que eu falei, caralho, alguém assistia também o Camisa 9. E o Luiz Orlando era muito foda, né? Tinha um cara, o programa era tipo um programa de baixo orçamento e tal, aquela parada ali. Caralho, só que ao mesmo tempo ele domina aquela porra ali de um jeito, né? Um puta comunicador, assim, é muito foda. E eu era da sala do filho do Luiz Orlando, eu era da sala do Maximilian. Caralho, e eu fui dormir uma vez na casa dele, eu tava lá no colchonete, lá no quarto do Maximilian, e entrou o Luiz Orlando de manhã, meio acordando assim, ele de toalha. Cadê minha calça azul? Ele tinha uma vozinha assim, né? Tem, né? Então, minha calça, aquela que parece jeans, mas não é jeans. Cadê? Aí eu acordei e falei, caralho, o Luiz Orlando. Procurando uma calça que parece jeans, mas não é jeans. De brim. Caralho, que foda. Eu amava tudo. Eu amava muito a abertura dele, que era... Bom dia, amigos e amantes do esporte geral. Está começando mais um Camisa 9. O programa que está revolucionando as tardes dos dias úteis. As tardes da cidade do Rio de Janeiro. No fim de semana não revoluciona porra nenhuma. Aí ele já emendava. Napoleão Nascimento, Flamengo. Que depois fez o momento do esporte. Eu acompanhei mais o momento do esporte. O Pastor Jonas. Pastor Jonas. Que não era lá que tinha... Cara, o momento do esporte tinha merchan também, absurdo. Tinha merchan. Tinha o pai dele que tinha esse no Camisa 9 anterior, né? Que é aquilo que você tava falando antes aqui. Antes de gravar, então vocês não vão ver, mas a gente pode falar de novo. Mas antes dele ser Orlando, ele tinha um programa
que era o Camisa Nova original, e eu lembro que tinha, esse eu via já meio moleque, assim, meio com meu pai um pouco, mas tinha uma parada que eu achava muito incrível, que o programa era 9 da manhã, se eu não me engano, no domingo, assim, e ele tinha uma parada que era... É, minha saudação antarticana vai para o presidente do Bangu, que tá fazendo um excelente trabalho, fulano de tal. Brother, e aí ele virava uma tulipa de show, 9 da manhã, desse tamanho, no ar. Aí fazia... E aí seguia. 9 da manhã, meu irmão. O cara virava um caneco. E era merchan, né? É, a saudação antarticana dele. É. Meio um brinde, né, digamos. É. Não, cara, é uma parada que é assim, é pra gente é muito tradicional. A gente vem de rádio do Rio, né? Avisar pra essa galera aí que sai do tempo, que não tinha essa coisa de que TV acaba com tinha... vários caralhos esportivos. Porra, pra tu criar um programa esportivo. E os eram maravilhosos, que davam brindes pros convidados. Sim. Que eram brindes que era um estorvo, né? 5 quilos de cimento, quartzo lítio, cara. Que eu vou Bebeto, o craque do jogo, parabéns, Bebeto. Aí, Bebeto, cara, porra, um cimento. 3 frangos rica, tá? Frango rica pra caralho. Isso aí, você bateria automotiva, amor, parabéns. Aí, cara, com a bateria de carro, né? Porra. Só se você fosse um mecânico. Por que você vai usar uma porra na bateria? Você já tem uma bateria no teu carro. É, isso com é uma furadeira. Tinha cara, também. Uma marquita, tinha, né? Também tinha o lance do boné, né? Botava um boné no Botava um bonézão. O cara meio... Sorrisal. É, não, boné aqui. Nem sabe o que tá escrito no boné. Eu fui viciado... Do programa de domingo do Garotinho. Do Garotinho. Mesa Redonda. Sim, né? Mesa Redonda. Que mesa também era outra parada também, que era assim, do mesmo Aura perfil. Aura Mieno. Tinha uma galera, galera também participando, né? Tinha, tinha os estudantes. Aí era torcedor do futuro. Não, o torcedor do futuro era no rádio, no molequinho. Ah, sim. E ele levava pro programa, mas ele levava no programa. Depois aqui com o Paulo Vinícius, aluno da 5ª série, de não sei onde. Paulo Vinícius, quem é o craque do jogo? A Dino não tá jogando. Ailton. Para assim também, a mulher que eu não vi o jogo, não sabia. Agora, eu gostava muito dessas... Eu gosto hoje também da resenha esportiva. Tinha o cartão que, vermelho do Gilson. Que ele dava também em campo, né? Ô, fulano! Ô, fulano! Era bom demais. Mas eu gostava muito dessa... dessa imprensa ali, dessa análise de fim do dia, que era puramente passional. Total. Essa parada eu achava mais legal. Eu gosto do hoje também. Do tático, né? É, hoje ficou muito analítico. É, analítico. Então eu acho maneiro. Mas eu gostava muito o Aura Mieno ia com a blusa do Vasco. Isso eu achava foda. Fica mó punheta. Ah, não, porque fulano é torcedor. Então eu vou te falar assim, ah, brother, você nasceu agora, meu irmão. Você tinha que pegar a época que o Flamengo perdia do Vasco, sei lá, o Edmundo deu um chocolate lá na gente. Você ia assistir puto e tava um filho da puta com a camisa do Vasco. Na TV. Na TV, fazendo a resenha. Falando o que ele achava do jogo. Cara, já sei o que você acha do jogo. Né? Você tá feliz pra caralho. É mais ou menos por aí. Isso é uma parada que... Não que eu sinto falta, mas essa é a parada que eu achava legal. E eu acho que quando a gente foi fazer o Fala de Cobertura, tinha um pouco isso também, né? Do craque Daniel e do Serginho, eles são meio passionais, né? Tanto que o nosso episódio, acho que do 7-1 lá, que é um dos mais famosos, tem, né, o craque Daniel ali destilando, né, toda a decepção, o ódio em relação àquele time, aquele, né, aquele placar vexatório. Davi Luiz. Eu lembro, né, a gente tava vendo o jogo, incrédulo, né? Aí terminou, a gente começou a ficar, saiu da... Você passa por várias emoções, né? Começou aquela goleada e você fica meio decepcionado, bolado. Daqui a pouco você começa a achar engraçado. Vocês iam gravar depois do jogo? Aí daqui a pouco você começa a ficar puto. Era logo na sequência assim do assim que terminou, meu irmão. A gente estava tão puto que aí o Raul, que é o Maurílio, né? No Choque de Cultura, pra quem não conhece, o Raul que dirigiu o programa pra gente lá. Ele falou, meu irmão, vamos agora, né? Pra vocês não perderem essa raiva. Exato. Aí a gente saiu correndo que a gente gravava na antiga MTV lá. E, meu irmão, foi aquela emoção daquele momento. Essa parada eu acho maneiro do Falha. É. De ter esse resgate cômico, obviamente. Mas dessa imprensa que é mais torcedora, entendeu? Total. É maneiro também, mas... E que o cara deixa transparecer o que ele tá sentindo, né? Não fica muito querendo aquele profissionalismo, não. Na frieza dos fatos. Descontendo muito. Cara, quando ele acha um absurdo o negócio, você vê que ele tá puto, acho isso legal. E futebol é emoção, né, meu irmão? É. Esse bagulho 7-1 é muito louco, assim.
Eu já vi várias vezes o Linha de Passe, mano. Que tava o Mauro César, meu irmão. Pô. E o Mauro, e o Mauro tinha falado no pré-jogo, tinha cantado que ia dar merda. Cara, não, trajando, meu irmão. Aí ele veio jantando, né? É. Ele veio jantando. Mas pra vocês é diferente, porque, porra, também, obviamente, né? Não é aquela análise, pô, eu vou eu aqui de Bruno Cantarelli, tu de Bertão, beleza. Agora vocês, pô, vocês vão de craque Daniel e Serginho da Pereira Nunes, mano. Mas como é que é equacionar esse ódio, a parada que vocês estavam sentindo, pro personagem, assim, na parada ali do Serginho? É, ali a gente realmente tava, tanto que o Caetano falou, né? O Raul falou que eu quero vocês assim, puto, pra gravar o programa puto. E a gente chegou lá puto, a gente tava muito puto, né? E depois do jogo, a gente viu lá no apartamento que eu morava em São Paulo na época, e acabou o jogo, a gente ficou falando, pô, não sei o que, falando tudo que a gente achava. E, caiu, e o Raul falou, não, vamos assim. E aí, obviamente... Você põe ali no personagem, mas certas opiniões que são suas transbordam ali também, né? É. Muitas vezes, né? É, e pô, isso é do caralho, mano. Aí o que vocês, porra, acham que acertaram no, depois do 7-1? Porque falar qualquer coisa depois do 7-1 é foda, né? E fazer humor depois do 7-1 também é difícil, mano. Não, então, mas ali tem coisas que ficaram... O desse episódio, particularmente, tem essa parada até hoje do Davi Luiz... Tem a parada, né, que... Ele só queria da alegria é alegria. Eu, se eu quiser, né... Eu não sou povo desse rapaz. Eu sou povo desse rapaz. Se eu quiser ficar alegre, eu não vou ficar. Aí tinha também o William. O Hulk do chute forte pra fora, chute forte pra fora, ficou... Tinha o negócio do Dante, né? O Dante. O William, mano. O passinho de letra, piscadinha pra câmera também. Vou dedicar minha vida e minha existência a odiar esse rapaz. É, tem um cara que ele... Ele é até dono de uma casa de show em São Paulo, vou tocar lá. Ele é fã do Falha. Ele fez um quadro com esse discurso de abertura do Falha 7-1. Emoldurou, tá? Tipo, só o discurso. Um quadro. Você é muito bom. Você vai todo ano lá, nesse vídeo do Falha, tem... Nos comentários. A galera vendo e comentando que uma semana atrás. É uma coisa também que tem a ver com o que a gente tá falando aqui. Muita gente que comenta e que fala comigo é... Cara, eu queria... O Falha é maneiro nesses momentos porque a imprensa esportiva não pode... Você não pode ver os caras putos. E eu queria ver alguém puto. Alguém puto. Eu queria ver alguém puto porque eu tava puto. É. Quase como... Como o Vanucci na Copa... Vamos com ele também, no Falha de cobertura. Se não mudar muita coisa, né? Mudar de vez na próxima Copa. Comida de leões. Será um comida de leões. Tadinho, ali ele tava no remédio. Tinha tomado um remédio. Ah, com certeza. Ele foi no Falha, tem um momento maravilhoso. Mas mesmo assim, é um momento ímpar na TV brasileira. Sim. Não, então ele foi... TV, né? Não, ele foi no Falha e a gente... Achou muito, né, interessante o cara também, figura. Ele era baixinho, assim, parecia um jockey. E a gente ir lá com ele e tal. E tem um momento maravilhoso que o Serginho da Pereira Nunes, ele tem essa questão dele não ser formado. E ele ter feito um curso de jornalismo à distância. E ele tá esperando o diploma até hoje. E o Daniel, craque Daniel, cobra o diploma. Meio na vibe do Luciano Duvalli, quando falou do Neto, lembra? Sim. Pra comentar do meu lado, tem que ter diploma. Esse discurso cadê o diploma do Neto? Cadê o diploma do Godoy? Não tem. Ele tava falando do povo. Esse parado do Duvalli é foda, porque ele é na semana daquela decisão do Corinthians com o Sport Recife, que acaba que o Sport vence o título. Sim. E ele tinha dado, acho que o Corinthians tinha vencido, e o jogo ia pra Recife. E ele tinha um programa só pra Recife, o Duvalli, o Sandro Duvalli. E nesse dia ele tá falando só pra Recife. É. Ele não tá falando pra rede nacional. Uh-huh. Então ele começa a puxar a sardinha pro Sport, pro povo pernambucano, e cobrando da empresa paulista. Por formação. Mano. Cadê o diploma do Porque o Neto, o Godoy, segundo ele, tinham puxado o sardinha. E eram corintianos também, né? Quer dizer, o Neto com certeza, mas o Godoy não sei, mas com certeza pra São Paulo, né? Exatamente. Na minha condição de jornalista não tá o Neto. Não tá o Godoy. Esse é muito bom. Esse é uma referência do Falha. A referência do Falha também, muito forte, mas esse é clássico, assim, todo mundo já viu muitas vezes. Marcelinho Carioca contra Vanderlei Luxemburgo. Chafado. Isso é uma obra de arte. Já tirei no teu quarto. Deixa ninguém falar, não deixa mesmo, não. E o Neto que é no mediador. Bom demais, é bom demais. Marcelinho não sou amigo, nem quero ser. Marcelinho, nem eu. Igual criança na sala, aluno. Eu acho que na sala. E é uma frase que a gente usa no choque, né? Que é o nunca provaram nada contra mim. Vídeo aí. Aí ele dá um tempinho e nem vão provar. Porque ele saca.
saca. Ele saca que ele meio deu uma entregada. Que vez a gente falar, ah, eu sou inocente, ele falou, nunca provaram para o Nico. E nem vão provar. Quem me conhece sabe que não tem nada dessa coisa, não de empresário. Não tem nenhuma transação. Nunca provaram nada. E nem como provar. A gente usa naquelas chamadas do Falha. Você não vai, você não. A gente usa. Crack Daniel. Nunca provaram nada contra mim. E nem vou provar. Nem vou provar também. Nos dias de hoje, tem aquele programa que é do Ceará, Matheus, do Trembala lá. Trembala. Trembala. Trem pica também. Que é uma galera da TV lá. Olha o trem! Sei qual é, sei qual é. O Coroa, sei, é. O Coroa, o maluquinho. Dois caras comendo e ele faz a chamada, chama a notícia, aí, aí o homem mau! Aí o cara fica gritando, falando. É, esse é mais próximo, né? Mas eu lembro que essa coisa do Vanucci foi isso. Aí, em um determinado momento da gente com o Vanucci lá, e uma hora o craque Daniel fala assim, Vanucci, você tem diploma? Aí ele, não. Aí o Serginho já... Aí já não quer mais fazer o programa com ele. Sem diploma comigo. Ó, o Daniel Albuquerque mandou aqui, ó. Se você quiser, se você se esforçar, se você treinar, se você entrar de cabeça, se você se concentrar, nada garante que você vai se conseguir. É um ensinamento do livro. Ele leu. Nada garante. É um anti-coach, né? É. Eu considero coach. Não considero anti-coach, não. Não, coach. É uma forma de motivação. É coach, é. É, mas é diferente a forma de motivar. Mas motivo. Há motivo. Essa é a parada. Tá aqui, ó. Livro Craque Daniel, show de bola. Você não merece ser feliz. Como conseguir mesmo assim? Mesmo sem merecer, pô. É porque às vezes a pessoa fica esperando fazer algo gostoso pra ser feliz, de repente não precisa. Não precisa fazer nada. Você pode ser feliz sem isso. É. Agora, sobre jogadores, óbvio que eu tenho que abordar aqui. Prêmio Lucas Mugni, mano. Porra. Irmão, Lucas Mugni, eu vou te falar como Lucas Mugni entrou na minha vida. Então, meu cunhado, eu sou flamenguista, né? Mas eu gosto de futebol em geral. Meu pai é tricolor, meu avô era Vasco. Então, assim, eu comecei ouvindo jogos do Vasco. Minha esposa é Vasco, então... mas com meu avô, eu vi os jogos do Vasco. Depois meu pai era Fluminense. Mas eu fiquei Flamengo por causa da minha mãe e meus tios. Meus tios que me levavam no Maracanã, eu virei Flamengo. Mas meu cunhado, casado com a minha irmã, ele é mais Flamengo que eu. Ele é aquele flamenguista que vê tudo, que acompanha tudo. Um determinado dia ele falou assim, Caíto, tá vindo um argentino aí. Falou pra mim, tá vindo um argentino aí. Aí eu falei, é mesmo? Ele é Lucas Mugni, moleque novo, bom. Dei uma olhada no material dele, no YouTube. Porra, dá uma olhada, a gente assistiu. Brother, tinha, sei lá, 5 lances. O Colom. Médios. Aí eu falei assim, brother, já falei pra ele, cara, se isso é o melhor que o cara fez, ele não é tão foda assim. Ele é bom, ele fez um gol fora da área, um drible. Porra. Isso aí é o básico. Isso aí, se for pegar o DVD do Adrien. Do Adrien. Então, o Lucas Mugni já veio com esse. Quando a gente viu jogar, né? Aí a gente falou, meu irmão, não dá. Eu não sei se foi a pior fase do Lucas Mugni, não sei também se ele tem uma fase pior que aquela, mas foi muito decepcionante tudo. E aí, naquele ano, a gente decidiu fazer esse prêmio Lucas Mugni de futebol profissional pro pior jogador do Campeonato Brasileiro. Foi indicação do Luxemburgo pro Flamengo. É mesmo? O Luxemburgo era técnico do Flamengo e o Mugni jogando pelo Colón, isso aí. O primeiro campeonato dele, ele subiu e aí ele foi pra seleção do Campeonato Argentino como meia. E muito novo, aí o Luxemburgo indicou, não, tá vindo o garoto argentino, ele se enganche. Primeiro André é muito bom. E aí o Mugni chegou, como você disse, quem é rubro-negro, foi vendido um peixe que, chegando um argentino. Sim, ali, exatamente. O garoto é novo. Numa fase que não tinha tanto assim do vir um argentino, né? É, ainda mais pro Flamengo. Flamengo ficou não, um tempo... Não, meio argentino canhoto, você já... Já fica, se destacou no argumento argentino, pô. Cara, o Mugni não tinha... Primeiro, o Mugni, ele... A torcida do Flamengo batizou como argentino sem sangue também. Sem raça. Cara, único. A única coisa que o argentino teria que ter, o cara não tinha. Caralho. Nem o carrinho foi lá na puta da palavra. Pô, um carrinho, eu não precisa nem saber. Só sair correndo se jogar. Não dá. Qualquer argentino alucinado faz. É que o Flamengo nessa época também contratou de gringo. Então, mas teve pegar aí, outro Peralta. Peralta foi. Lembra aí, Tigre Ramírez. Eu vou ficar triste aqui. Vou começar a ficar triste. Como é que era o chileno, cara?
E, não, Sambuesa. Sambuesa. Era outro sem raça também. Tinha um primo do Messi também, né? Teve Biancucci. É, o Max Biancucci. Meu único arrependimento foi não ter tirado uma foto com ele no aeroporto. Eu queria ter essa foto histórica. Primo do Messi. Do primo do Messi. Ele fez um gol no Fla-Flu. Quando ele chega no Flamengo. Esqueci, Fierro. Aquele argentino que batia Botinelli. Botinelli. Botinóculos, ele metia outro. Ele se destacou naquele Fla-Flu. Mas eu acho que disso tudo que eu falei aqui, o Mugni se destaca. Se destaca. Sim. Se destaca pela expectativa, eu acho. Você é um jovem, né? Duro, camisa 10. Mas eu lembro, quando aí não foi contratação, né? Quando que o Flamengo tem essa coisa com a base também. Quando sobe um pessoal da base... Sim. Tem sempre... Não, sempre uma expectativa aí, cuidado. E tem aquele trauma, né? De vender e de o cara arrebentar em outro lugar. Que a geração do Marcelinho e do Djalminha deixaram esse... É. Esse trauma, não, calma aí, não pode sair vendendo a base, não vem. É aí, às vezes seguram os caras que falam, irmão, isso aí é o que tem que vender. Tem que vender e vender logo. E quando tava pra subir o Adrien, mostrava os lances do Adrien na seleção da base, e era ele dando um, eu lembro, ele dando um drible de letra, assim, perto da linha de fundo, e era sempre esse lance. Do Adrien. Sempre o mesmo lance, um lance. Era sempre tava vindo o menino bom da base, isso aqui, o Manchester quer... Cuidado, não pode vender, não pode vender, pelo amor de Deus, não podemos perder. E sempre esse lance. Eu falei, cara, tá muito estranho isso. É sempre esse lance, não é possível. E o Adrien tinha a loucura de ser um cara de 18 anos, jogador de futebol, mas ele era gordinho e meio flácidozinho, meio molinho. Não era atleta. Então eu falo, caralho, brother, mas tu tem 18 anos e tu é um atleta? Porque a gente, tá foda-se. Começando. Tá tudo bem, eu sou atleta, tudo bem. Eu corro porque eu quiser. Mas não, tu é um atleta, tu tem que correr pra caralho. Tu tem que estar o tempo inteiro em todos os lugares. Parece tipo, cara, né? Pô, a gente salva MM. O Lulinha era assim também. O Lulinha do Corinthians era assim também, entendeu? O cara novinho, um avião que diz e também não tem corpo de atleta. É corpinho. Não, sei lá, se ele ainda fosse tipo o Walter, que era gordinho, mas jogava pra caralho. Sim. Não, ele não jogava nada. Né? E já fala, era gordinho. Né? Você fala, porra, não dá. Pra ser jogador de futebol, não dá. O cara mandou mensagem aqui, ó, Hugo Freire. Fierro era muito versátil, jogava mal em várias posições. É que eu falo, diferente desses outros aí, o Fierro, ele vem... Você vai defender o Fierro. Não, eu vou dizer que é diferente desses outros que apareceram assim, subiu ali. É, porque ali. O Fierro, ele teve umas fases, médio. E o Fierro era da seleção chilena, destaque. Uma fase média. Era destaque do Colo-Colo, acho que era destaque do Colo-Colo. Quando ele veio, foi o Kleber. Mas no Colo-Colo é difícil você não se destacar, né? Era pistoleiro, né? É, igual que a gente estava rindo agora nas eliminatórias, que a gente foi fazer algum jogo, aí que o atacante da Bolívia era o Moreno lá. Marcelo Moreno. Aí a gente ficou pensando, eu falei, caralho, que merda, né? Porque o Moreno, ele não tem paz, ele não pode se aposentar. Porque não. Assim, ele é igual alistamento militar. O cara chama ele, ó, tem um jogo da Bolívia. O cara, caralho, eu tô com 55. Não, eu sei, brother, mas não tem outra não pessoa. Tem, botar não tem, lá. Tem, guerreiro tem, Peru, tem, né? O Guerreiro, a gente falava isso no Falha. O Guerreiro tem uma festa de 15 anos, alguém precisa dançar com a debutante, liga pro Guerreiro. Ele faz tudo. Mas qual é o nome daquele volante do Flamengo, paraguaio? Um grandão? Pô, o primeiro Cássio, volante. Cássio. Esse cara, ele era desesperador, porque às vezes a câmera fechava nele e ele tava com uma cara assim... Você via que ele tava fazendo um esforço pra pensar o que ele tinha que fazer e ele não sabia. Ele tava sempre muito focado mentalmente, confuso, assim. Aí eu falei, cara, esse cara não faz a menor ideia do que ele tem que fazer. Depois tivemos Quinteiros e... Quinteiros. É colombiano. Isso. Quinteiros, eu achava muito foda a parada dele, que ele virava o corpo todo pra dar o passe aqui e errava ali. Ele fazia toda uma preparação, puxava, aí você via, o lance tava claro, era ali. Ele, tum, aqui. O Ronaldão era assim também, lembra, né, Ronaldão? Zagueiro. Pra ele dar um passe aqui pro outro zagueiro, que é sempre um passe de 4 metros, ele ia deitando o corpo assim, fazendo uma força. Na lombada. E aí dava aquele passe assim, a bola ia devagarzinho, assim, ele voltava, ele ficava em pé de novo. Esforço que esse cara tem. O Sérgio também. É o tempo. Manco Eijo. Manco Eijo já teve uns lampejinhos. É, tem aquele golzinho dele contra o Cruzeiro, que é famosinho. O Manco Eijo, quando ele vem, ele é destaque mesmo pro Independiente lá do Argentina. Não, e a gente também, o Flamengo, ele teve a fase Zico, né? E depois ele ficou naquela draga ali que se salvava uma vez ou outra. Sim. Né? Aí, beleza, o título lá do Adriano, papapá, mas se vivia assim, os carioquinhos que a gente metia. Rodrigo Copa Mendes. Copa do Brasil, um Rodrigo Mendes, aí um Juan maluco. Né? Atirson. Que é até um grande jogador.
Mas eu lembro quando no final ali do Flamengo, acho que não, ninguém tava recebendo, que ele não queria mais jogar. É, na época do Maracanã, ainda era o Maracanã antigo. Sim. Eu tava no estádio, eu fui de um gol ao outro, correndo ali pela geral, xingando ele de uma ponta a outra. Ninguém, xingando ninguém. O Atirso. Porque ele perdeu uma porra de uma bola lá e ele voltou andando. Aí eu voltava assim, bora, porra! E aí ele começou a correr, não por mim, obviamente, porque tava todo mundo xingando ele. E a gente veio numa comitiva, xingando ele até o final. Cobrança box to box. Esse jogo, se eu não me engano, foi 4-1 pro Paraná. Porra! No Maracanã. Teve uma época que o Flamengo levou um sacode de time do Paraná. De time do Paraná. Flamengo, Raiz, você não acompanhou isso. É, porque o garotão que veio da fase do Jorge Jesus, isso aí, tá mal acostumado. Pô, isso aí não sabe o que te passou, cara. Aí, isso aí vai o Gabigol. Não, ficou chateado que o cara não cruzou direito. Pô, a gente viu os caras que chegavam na linha do fundo, o cara dava pra trás. Foi segundo no brasileiro, que absurdo. O Flamengo não tava pra não cair. Não, cara, jogo fora de casa eu já não assistia direito. Eu só sabia que a gente não ia ganhar. Ó, muita gente mandando mensagem aqui, mano. Vou ler alguns superchats que estão chegando. O Joca mandou aqui: o que vai ser do Falha se o futebol carioca melhorar? Cadê o Flamengo atrás de uma promessa argentina? Estamos com saudade dos craques ruins. O Flamengo ultimamente tem dado motivo pra gente zoar. É, né? O falha da eliminação do Flamengo pro Olímpia é muito bom, né? Esse episódio aí. Não, e tem também, pô, vocês elegeram os prêmio Lucas Mugni Libertadores. Amigo, tá lá. Isso aí, tá lá, Jorge Sampaoli. Jorge Sampaoli é genial. Mas essa passagem do Sampaoli, que loucura, não, Paulo Souza, irmão. Paulo Souza também. É que o Sampaoli teve pugilância. É que o Sampaoli teve soco na cara, porrada, não fala com o outro. Ele andava pra um lado e pro outro. Não, teve soco na cara, aí ele se manifestou. É, todos cometemos erros, né? E meio que... Não, cara, o erro é isso. Numa situação que a pessoa dá um soco e a outra toma, quem comete erro é muito claro. Não, tinha um momento que era, não é hora de culpar ninguém. Eu falei, pô, qual é a hora, então? O cara acabou de dar um soco no cara, vai culpar quando? Nem agora, olha essa. Fazer o quê, né? Vai culpar. Demorou um tempão pra se pronunciar, todo mundo cobrando. Porra, tem que falar alguma coisa. Quando ele ia falar, ele... Eu não dormi aquela noite pensando... como que ele fala? Pensando no que... De o que dizia pro Pablo e pro Pedro. Pablo, o preparador. Calma aí. Você perdeu a noite pensando como ia lidar... Com o Pedro, sim, que levou a porrada. Agora com o cara que deu um soco, porra. Como se fosse uma situação difícil de ler, né? De interpretar. O que será que... Ele deve ter ficado com medo de falar com o Pablo e tomar um soco do Pablo. Aí deve estar medindo as palavras que ele ia mandar. Teve soco, mordida na virilha. Mordida no shopping. O ano foi atípico. Foi um ano especial, né? Com mordida na virilha. Pois aí foi. Não, e a parada mais maneira do mordida na virilha é o laudo do ML, pô. Foi identificada uma mordida humana no último terço da coxa. Eu não tinha essa informação. O canal do torcedor no IML, ó, no, na delegacia. Tu é um dirigente internacional, faz contratações, escolhe. Como é que num dia tu tá dando uma mordida na virilha do maluco no meio de um shopping? No Barra Shopping. Cara... Como é que chegamos nesse momento? Esse vídeo aí é uma... É que esse vídeo não aparece de jeito nenhum. Tem. Porque, pô, no meio do Barra Shopping existem pelo menos as 500 câmeras. É a mordida de fato, ela não é captada. Mas existe essa filmagem de todo o processo, com certeza. Mas isso aí... Ó, Vitor Vidigal tá mandando aqui mensagem. Fala, galera, sempre acompanha aqui o Charla e a TV Quase. Parabéns pelo trampo. Queria saber do Caíto e do Furlan qual o pior vexame do Flamengo em Libertadores. Cara, que ele listou vários aqui. 2002, 2007, 2008. Se o Flamengo não tinha tradição na Libertadores, agora tem. E aí, pra vocês, cara? Cabanhas, tem? Eu acho que Cabanhas é insuperável, né? Insuperável. 4-2 e tu levar uma porrada. 3-0 com o cara dando cambalhota, lembra? Que o cara chega nele, ele dá uma cambalhota. Pega a bola, come pra dentro, chuta, é gol. Pô, tem bola batendo na bunda do Obina. Deu uma cambalhota no meio do lance.
Isso é uma parada que, porra, brother. Esse é o segundo ou terceiro gol que bate na bunda do Obino e vai. Tira completamente o Bruno de jogada. E isso dentro daquela doideira do Joel indo pra África. Joel indo pra África do Sul. Todo mundo festeia a festa. No final do Caio Júnior tava no. Ia assumir. É. Vendo o jogo. Eu acho que esse. Obviamente, o Cabanhas é insuperável, mas esse Prolímpia aí do ano passado, eu acho que ele. É, porque chega perto, ele diferença tá, dos times, ele tem, né, um lugar especial. Porque, porra, essa eliminação... jogando nada, né, meu? Jogando nada pro Olímpia. Tipo, porra. Um time que no ganhou aqui, fez 1-0 lá. Fez 1-0 lá. É. Não, um time que aqui também, na Libertadores passada, a gente atropelou. Meteu 4, meteu 5. Foi 9-1, sei lá, no final das contas. Esse também não tem outro. Teve aquela com o São Lourenço. Laú... Teve a do Léo Moura dando entrevista e a gente sendo eliminado contra o Emelec. Teve a gol do Emelec, não. Gol do Emelec. Gol do Emelec. Porque o Flamengo classificou. Se terminar. Os caras tinham que ganhar lá e estavam ganhando de 3-1, né? É. E foi virado em 3 minutos. Enquanto ele dava a entrevista da classificação, o Flamengo foi eliminado. Eu tava na arquibancada, pô. E a mesma coisa, na arquibancada a galera aqui. E foi o Lima também, não foi, não? Não. Foi o Olímpia e Emelec, né? Foi o Olímpia que ganhou. Que isso. Não podia ganhar. Quem não podia ganhar era o Emelec. É, o Emelec ganhou do Olímpia. O Flamengo tava ganhando, aí o Emelec vai. As classificadas. Gol do Emelec. Isso, isso aí. E aí, esse gol do Emelec acontece na hora que a repórter. Porque a repórter no campo parece que tá com o celular, assim, os jogadores começam a ficar em volta. Flamengo do Ronaldinho Gaúcho, né? Ronaldinho Gaúcho. E aí, olha o Moreio. E não gol do Emelec. Gol do Emelec? Gol do Emelec! O Love chorando, todo mundo chorando. Isso aí, só ao vivo na Fox. A Futinha acabaram de pegar isso aí. Mas a do São Lourenço, que eu lembro, é aquela que o. Até o. Matheus Sávio contou aqui, que acabou caindo na conta dele. Flamengo do Zé Ricardo, né? Flamengo do Zé Ricardo, né? Rodinei faz gol, aí o Flamengo tá ali, aí... É aquele tipo de jogo assim, cara, a gente vai levar um gol, cara. Tá? Porque o Flamengo... Faltaram 3 minutos e o Flamengo começa a levar... Pode crer, não, sim. Ninguém sabe aguentar, todo mundo atrás e os caras chegando. Aí numa dessas, o cara bateu uma cruzada entre o goleiro e a trave e saiu. E meio foi em cima do Matheus Sávio ali, um lance ali, né? Vocês não têm esperança que isso... Parece que não existiu hoje em dia, pelo que o Flamengo... Porque tem essa eliminação pro Olímpia, beleza, tipo, o Flamengo era muito superior. Mas se o Flamengo hoje, ele chega direto, né? Pra essa molecada, eu acho que isso não é uma lembrança. Assim, Flamengo tem muitos fracassos na Libertadores, tá ligado? Não sei, mas porque o Flamengo parece que ele sempre resgata, né? Essa... Quanto Olímpia, teve o título de 2019, em 2020 foi uma eliminação escrota pro Racing, né? Foi pro Racing, né? Quase oitavas. Não querendo ganhar, foi um jogo de quem não queria ganhar menos. O Arão empata, leva pros pênaltis e perde o pênalti, né? Acho que isso. Não, tem uma frase até do Choque que toda vez que o Flamengo perde, a galera... Do Choque não, do Falha. Do Falha, perdão. Toda vez que o Flamengo perde, a galera sempre lembra... Que é o Serginho falando que a maior dificuldade do Flamengo é depender de si. E sempre tem essa parada. Não, o Flamengo só depende dele pra passar. Fudeu. Grande chance de não passar. Isso era uma tônica das Libertadores. Mas o Serginho tem essas frases. Você falou uma, né, como Caíto e tal, mas assim... falou 2-0, resultado... Perigoso. Não, mas isso são teses que tem no Falha. Ah, então, o Falha é cheio de perigo teses. Perigo do gol cedo. Que são coisas que foram e continuam sendo ditas pelo lado que seria o profissional do comentário. 2-1, resultado perigoso. Vira e mexe, tem uns caras mais perigosos. Quando a gente tá, quando a gente narra jogo, a gente narra, né? Quando sai gol cedo, a gente... Ih, cedo, hein? Perigoso, hein? Ih, o jogo do Fluminense foi um jogo, né? Que o Inter meteu um gol cedo. Na Libertadores agora, que o Fluminense virou depois. Sim. Não, isso eu nunca sei. Gol cedo. O time tá na frente. mas sim, não. Ele poderia estar perdendo, ele tá ganhando. Não, lá mesmo, quando a gente fazendo da Sérgio, foi 1-0 lá os caras. Não, 1-0 o maluco da Web Rádio lá. Qual o nome dos caras? Ah, igual cedo. Sintonia. Quando os caras meteram 2-0, ih, 2-0. Eu falei assim, resultado perigoso. Perigoso, hein? É hora de abrir o olho. Preocupa. Não deveria ter feito. Não deveria ter feito. Fez. Agora que correu no risco. Acabou de acertar. Não, e deu certo. Aí eu falei também. Mas você vai jogando essas loucuras, né? Mas porque são chavões, assim, que a galera usa nos programas. E era legal quando os campeonatos tinham a coisa do gol fora de casa. Que às vezes você ia pro segundo jogo,
0x0 era seu e 1x1 era do adversário, né? É. Aí você fazia 1x0, ih, perdeu a vantagem do empate. Perdeu, perdeu. Fudeu, mano. Fudeu. Fudeu, mano. O Abel caiu nessa aí. Ele, uma... Sei que foi uma vez que ele preferia. Ele preferia um 0x0. É, a gente tem umas coisas. Ele mandou uma que ficou marcado, Abel. Ele falou, não, vamos pra lá. É porque tem uma parada muito louca de imprensa esportiva, uma parada que eu acho muito engraçada também, que o cara fala assim, sei lá, o Flamengo tá na liderança. Aí ele fala assim, será que se o Flamengo não tivesse na liderança, a gente não estaria vendo não sei o quê? Ele fala, mas o Flamengo tá na liderança. Ah, porque o time perdeu de 4x0. De repente, se ele não tivesse perdido de 4x0, a gente não tava aqui reclamando da defesa. Claro, não. Você só tá reclamando da defesa porque o time perdeu de 4x0. Por isso você tá reclamando da defesa. A realidade é essa. Tem uma boa rodada no campeonato. Se o campeonato acabasse hoje, os quatro classificados pra Libertadores... Mas não acaba hoje. Não acaba. Se não faz sentido nenhum tribunal, isso. Né? Três rodadas. Lá, então, na primeira rodada, se o campeonato acabasse hoje, o Atlético Goianiense será campeão brasileiro por ordem alfabética? Por ordem alfabética. Seguinte, ó. Galera mandando muita mensagem aqui. Acho que você lê um superchat. Dá um refil aqui. Dá um refil aqui na nossa querida Teresópolis Gold. Importante demais, ó. Mas se você puder abrir, você oficial. Você tá sem o... Cadê? Aqui. Já foi. É isso aqui, os caras, porra. Que isso. Pô, show de bola, cara. Galera mandando muitas mensagens aqui em relação, por exemplo, ao Alex Telles também, que é um case também. Suposto Alex Telles. Suposto Alex Telles. Porque quando Alex Telles... É porque essas porra de seleção é foda, né? Aí eu confesso que a gente não acompanha tudo. Principalmente futebol internacional nesse nível. É. Aí daqui a pouco o cara fala assim, ó... O lateral é Alex Telles. Telles. Caralho, mas da onde? Agora surgiu o Ian Couto. Ian Couto. E aí era a Copa América 2019, que a gente fez lá no GE, né? Pode crer. E aí a nossa tese é que poderia ser um cara que apareceu lá sem documento e falou, eu sou lateral. Eu sou Alex Telles. E botaram ele pra jogar. É, porque você convocou Alex Telles, mas você não sabe quem é. É. Ninguém sabe. Então, se chegar o cara lá dizendo que é Alex Telles, pode ser que seja. Com a chuteira na bolsa, né? E, de fato, ele não teve nessa Copa América, ele não jogou tão bem, né? E poderia realmente ser um cara. E aí parecia ser um suposto Alex Telles. E tá lá no Arabão com o Cristiano Ronaldo. Ele é lateral do Al Nassr. Ah, é? Alex Telles. Aí, tá vendo? Não tem como acompanhar a carreira de Alex Telles, infelizmente. Essa matéria chega... do bobo do Falha também, que é o Neymar ter ido, né, pro Arábia Saudita lá... Porque não tá mais jogando futebol de alto nível, só que tá indo muito jogador bom para a Arábia Saudita. Daqui a pouco o futebol lá fica de alto nível e o Neymar tem que ir embora. Ele já arrumou uma confusão para o jogo. É, você vai ver agora como é que ele vai voltar. Ele tá fudido. Vai ter que ir pro Santos jogar a Série B no Santos. Jogar a Série B. Não, tanto até que a gente comentou isso. Comprar o Santos. Você já não comprou, né? Porque a gente tem uma tese também. Vai ter que jogar no Cruzeiro dele que lá. Que o projeto Série B, né? Tem muitos times que embarcam no projeto Série B. Mas quando chega na hora H, eles não. Eles abandonam o foco. E conseguem acaba sair. Acaba permanecendo. É, eles têm medo e aí eles saem. Depois da Série B, consegue se livrar. O Santos foi um I. E o Santos ir pra Série B já era uma tentativa, né? A gente tava prevendo isso, que poderia ser um lugar pro Neymar poder voltar. Tá já pavimentando a volta do Neymar. Nesse projeto de jogar um campeonato de... mais tranquilo. É. Se você vai jogar um campeonato francês, de todo respeito, a gente comentou isso aqui, o campeonato francês é um campeonato goiano no frio. É o mesmo nível, você tem dois times. O resto é um pessoal. Não, o campeonato goiano tem dois times, o francês tem um. O campeonato goiano ainda é mais competitivo. Bem mais competitivo. O Goiás e o Atlético. No francês, o cara se prepara pra jogar o coletivo, né? Treino. O maior desafio do PSG é o PSGB. É o reserva. Mas o. E o PSG conseguiu perder, tipo. Perder título, né? Perdeu uma Copa que o Neymar até agrediu um torcedor. Deu um mini soquinho, né? Ele deu um soquinho. Era um time dele. O soquinho do Street Fighter, o soco fraco do Street Fighter. Dalcinho, assim, curtinho. Dalcinzinho. Mini Dalcin. Mas o Série B também pro Neymar seria bom, porque jogo terça, né? É. Fim de semana ele deita e rola. Fim de semana ele libera. É segunda livre. É.
Pô, domingo segunda, segunda é livre segunda. Pra dormir. É. Porra. Pra recuperar, tomar um Gatorade. Terça-feira tá no treino com uma horinha de atraso. Eu acho que acho que ninguém imaginava que fosse rolar isso. Mas acho que em breve isso vai rolar. De não, Neymar aqui no Brasil. Tá claro, eu tenho medo dele aparecer no Flamengo. É pra ter medo mesmo. Davi Luiz foi aconteceu, né? Ele apareceu no Flamengo. Nós fomos muito cobrados, né? É. Quando aconteceu isso aí. Era, quando ele Davi. Veio. É mesmo? Galera, foi. Porque a gente perseguia. Que é uma coisa que o Falha traz de volta da nossa imprensa esportiva: é perseguição a jogador. Isso acabou. Que a imprensa parou de fazer. Parou. O último foi o Dunga, eu acho que foi perseguido. Isso. A gente trouxe de volta isso da nossa tradição do nosso jornalismo. Da justiça, em algum momento. Fez por onde? Mas depois não. Com a passagem do nosso glorioso Zagallo, lembrou isso, né? Requentaram muito das. Essa fase do Zagallo 94 pra cá. Que era lindo também, o Zagallo também nessa parada que ele sempre tinha uns inimigos, né? Isso era maravilhoso. Imprensa né? Paulista. O técnico com os inimigos, né? Vocês vão ter que me engolir. Não, é o cara que acaba de ser campeão e ele comemora atacando os desafetos dele. Ele não comemora, tipo, agradecendo. Sabe, mandando ele pra família, os jogadores, Deus, vai coisa. Você não. Aí! Ele comemora puto. Puto. Vermelho. Atacando as pessoas. Vocês sabem quem vocês são. Tem o jogo do Flamengo também, que o Flamengo vira, que ele fica dando voltinha, também lembra? Fazendo a coisinha. Seleção. Contra a África do Sul. Da seleção. É da Gavião Sul. É lindo. Muito bom. Não, e aqui vocês vão ter que me engolir. Ele tá roxo, apoplético. É porque é em La Paz, né? Todo seu oxigenação e puto, que você fica oxigenando menos também. Sangue todo no cérebro. E tem que elogiar o trabalho do cinegrafista. Que na hora que ele fala, vocês sabem quem vocês são. Aí ele dá um zoomzão, um zoom muito foda, essa cara. E vocês vão ter que me engolir! Que 3D sensibilidade do câmera. Ele tava mandando mensagem pro Trajano, Juca Kinfuri, Flávio Prado. Eu acho que é o China, né? O Jair China Soares. China também, Jair Soares também. São Paulo. Tinha essa rivalidade antigamente. Ficava detonando ele. Agora, se falar de jogadores conhecidos é foda, né? Que aí você fala pra esse, pô, Alex Telles, assim, que o outro cara. Cara, né? Como é que você falou? Ian Couto. Aí vem tá alguém na empresa. Vai ficar famoso. Porra, tu não sabe quem é Ian Couto? Tu não acompanha também? Ian Couto tá aí. Você não assiste o campeonato geral, alemão, mano, não? Faz parte do grupo City. Porra, mas você não tá, porra, você não tá vendo o campeonato aqui, holandês? É. Porra, não tô vendo o campeonato holandês. Ele é o destaque do Equador. Vamos lá, desculpa, não tem como o cara ser um destaque no Equador. Né? Você não tem como levar um destaque no Equador, não quer dizer nada. É um destaque da Cabofriense. Até que veio, ó. O Erazo. Esquecemos desse estrangeiro aí também. O Erazo estreou no Flamengo. Estreou no Flamengo, todo mundo falando pra caralho dele. Trouxe é o elegante. É, o maluco, pô. Seleção. Um avião. A apresentação dele na seleção, ele ia pegar avião, aí é elegante. Mas só ia. Não, e eu lembro quando ele começou a ir mal no Flamengo, a galera começou a meio ficar com ódio dele. Foi. Flamengo e Vasco. É um clássico. Ele falhou com os dois Flamengo e Vasco. E eu lembro que algum jornalista falou: não, conversei com um colega da imprensa equatoriana, eles não estão entendendo porque o Erazo tá indo mal. Ele é muito admirado no Equador. Seria titular da seleção, pô. Isso também é algo que sempre surge. O time do Equador, que o esporte principal é beisebol, mano. Por isso que o cara não tá entendendo. Ele não tá entendendo que o cara tá indo mal. Com certeza, não tem como entender. Pô, ele não rebate nada, ele, pô. Você não rodou aí. Você imagina falando com o cara jogando. Ele fez gol na Copa, lembra? Que empatou no último segundo lá. Não foi o gol dele? Acho que foi o Mina. Mas você imagina... Dele, do Benzema. Teve um jogo, acho que foi no Maracanã, Equador. Botou o Benzema no bolso. Então, a galera... Eu não vi esse jogo. O Erazo. Todo mundo assim, o Erazo anulou o Benzema. Mas você viu? Alguém te falou. Ninguém viu isso. Eu não vi o jogo. Eu não vi isso, não. Assim, atentamente. Mas você imagina essa conversa falando com um jornalista esportivo do Equador. Ó, o Erazo parece que não tá indo bem, não. O Erazo? Como pode? Não tá bem? Que isso? Porra! Tem certeza? O Erazo? O Equador já mandou pro Brasil Quinhones.
Ah, já. O Vasco. Pô, jogador Quirones, equatoriano que eu lembro Vasco. É o Aguinaga. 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 Careca cabeludo. Ele é meio um pet equatoriano, assim. Ó, o Diego Jacob. Isso. Diego Jacob. Diego Jacob. Mandou aqui, ó. Boa noite a todos. Como eles conseguem gravar o Choque e o Falha sem rirem? A única vez que lembro que riram foi quando o Caíto joga um copo d'água no próprio rosto na eliminação do Brasil em 2018. Não, é verdade, esse dia tentou foi beber difícil. Água. Ele quis beber água, que foi negado pra ele. Não, no Falha eu rio direto, assim. É, e o Falha é mais improvisado, né? É mais improvisado. No Choque, a gente realmente ri muito menos, assim, porque a gente ensaia muito mais, né? Porque, como é um programa frio, a gente trabalha muito texto e quando a gente vai gravar, a gente tá muito, muito, né, calejado ali do texto. O Falha, a gente vê o jogo e já vai gravar, né? Escreve ali depois do jogo e grava. Então, tem muito mais improviso, tá tudo muito mais fresco, assim. Então, às vezes, principalmente eu, não consigo, cara. Eu, muitas vezes eu rio, porque realmente... E Serginho, né? É um... A luta de Serginho pela... a luta pelos próprios pensamentos, né? Cada um escreve o seu texto ou... Não, a gente escreve os dois. A gente escreve sem saber quem que vai falar. Não vai saber o que vão falar. Não tem surpresa ali. Só se você improvisar. Às vezes a gente improvisa, mas é menos. Dependendo se está muito frio, muito em cima, sim. E, obviamente, quando é ao vivo, né? Quando é ao vivo ali, aí obviamente... Embora a gente escreva bastante quando é ao vivo também, a gente escreve antes. Escreve bastante. Porrada de coisa, análise e tal. Meio a preparação que você deve fazer também, que você vai narrar, claro, né? Claro, isso aí. De ver quem é e tal, a gente faz isso tudo. Mas os acontecimentos do jogo, tu não tem como prever, né? É. Agora, vocês... Isso é maneiro de falar assim, pô, mano, vocês são redatores fodas pra caralho, né? É. E, mano, a galera começou a conhecer vocês como... depois vocês viraram, obviamente, atores. Vieram, né... À frente da câmera. À frente da câmera, no YouTube e tudo mais, assim. Fala alguns projetos que vocês já participaram, assim, pra galera... Ou que participam até hoje, né? Pra galera ter ideia. Ah, Irmão do Jorel, né? Irmão do Jorel. Acorda, Carlos. Falha de Cobertura, Choque de Cultura, Último Programa do Mundo. Lady Night, que a gente fazia junto também. Caíto lá no Porta agora. Fiz algumas coisas no Porta também. É. Mas Caíto tá lá agora fixo. Baixo Astral. A gente fez junto uma quase dupla, né, o filme. Quase dupla filme. Show do Kibe. Show TBS, do Kibe. Lá na TBS fizemos também. A gente ficou revendo, a gente achou uns vídeos. A gente ficou rindo pra caralho daquela porra. Verdade. Que era um programa que o Kibe tinha na TBS, que era da Tânia. E era um programa de entrevista, só que ele acontecia na pré-entrevista. Então, o Daniel fazia um personagem que ele era o diretor... E eu fazia, cada dia fazia um, de acordo com o roteiro lá. E aí sempre era assim, o convidado chegava, aí tava as pessoas varrendo, o pessoal limpando, só que o programa já tava valendo. E o Kip ficava sentado lá, meio fingindo que não tava acontecendo nada, aí o cara sentava assim, meio pra passar o som. Aí ele já começava a conversar com o cara ali, meio de bobeira, só que aquilo ali já valia. Quando o programa ia começar, ele acabava. E sempre tinha... Uma pegadinha, um truquezinho no final. Uhum. Aí eu lembro, cara, um roteiro, que com certeza acho que a produtora que fazia esse programa, ela faliu. E aí as duas temporadas, o programa teve três temporadas. A primeira temporada você encontra na internet, a segunda e a terceira não tem, porque o cara, ninguém recebeu. Aí o cara que era o editor, ele travou todo o material e desapareceu com essa porra. E a segunda era só com jogador de futebol e a terceira só com atleta olímpico, não era isso? É. Uhum. E aí eu lembro de um programa... Os convidados eram pra valer. Os convidados pra valer. Pô, e tem várias entrevistas com o Alex. Porra. Foi lá, falou várias coisas do Flamengo, assim, que você ficava, caralho, mesmo. Por isso que não deu porque certo. Porque o cara falava sem saber que tava gravando. Ah. Poucos caras se ligaram. O Denilson se ligou que tava gravando. Denilson foi. Né? O Juca Kfouri também se ligou que tava gravando. O resto, não. Caralho, então era uma parada bem, porra. Não é, cara, eu lembro até que foi um juiz, eu nem vou falar o nome dele, porque, porra, brother, o cara não se ligou que não tava gravando, e, brother, o cara meteu umas três paradas lá que eu falei assim, mesmo, pelo amor de Deus. Pesado. Quando terminou, eu falei, porque, Kibe, não dá, você não dá pra botar isso, vai acabar com a carreira do cara. Se eu botar isso aqui, fudeu, cara. E eu lembro que teve uma ginasta, que era a Luísa Parente,
E, porra, o roteiro era muito, né? Uma outra época, o roteiro muito errado, totalmente capacitista. Eu fazia um deficiente físico. Olha só. A doideira do programa. E, na verdade, eu não fazia um deficiente físico. Eu fazia um deficiente físico falso, porque eu era um farsante que era praticante de um esporte chamado fute-tiro. E eu atirava na bola. Ou seja, uma parada totalmente irreal. E eu ficava numa cadeira de rodas. Muito errado. Não, a gente seria considerado cancelado. É, ainda bem que a empresa faliu e essa fita não existe. Mas a gente gravou. E aí tá lá Luiz Aparente fazendo com o Kibe. Furlan fazia o diretor. Aí a gente sempre tinha uma ceninha, eu e você, lembra? No começo. É. Mas eu falava com ela, eu vou chamar um praticante do fute-tiro aqui. É. Pra participar. Aí quando chamava, eu entrava. Eles me levavam até um perto ali. Aí me tirava e botava do lado dela. Nisso que eu não botava do lado dela, o Kibe já... Ele ficava aqui, ela aqui e eu depois. Furlan ali, assim. Aí o Kibe, ele já ficou de lado, que ele já não conseguia olhar pra mim, senão ele ia rir. Ele já ficou meio assim, aí baixou a cabeça. Aí ele fala assim, tudo bem, fulano? Tudo bem? Qual é seu esporte? Aí, pra eu dar uma impressão de que eu ainda era problemático, eu fazia uma coisa meio assim, fute tiro, falava assim meio... Era um erro. Peço perdão a todos. Eu era apenas um funcionário fazendo meu trabalho. É. E aí a Luiza Parente, ela se ligou e ela fez tiro. Como se fosse tentando tiro ajudar, olímpico. Né? Tentando ajudar. Tentando ajudar. Tentando ajudar. E esse momento era o final do programa, né? Então nessa hora eu seria desmascarado. Furlan vinha lá e ele dizia, porra, tu não é deficiente porra nenhuma, tu nem pratica essa porra, nem existe esse negócio. Ah, aí eu saía correndo do estúdio, pegava ainda comida, que eu só tinha ido lá pra comer, e saía correndo. Era esse o plano. Fechava. Só que quando o Furlan vem, andando, ele olha pra mim, ele já não consegue dizer. Aí quando eu vejo que ele vai rir, porque ele tinha que dizer... Olha, só que ele já olhou pra mim, eu já fiz uma cara e falou, fudeu, vou rir. Uhum. Quando eu senti que ele ia rir, eu falei, eu tenho que sair correndo. Uhum. Aí eu levantei pra correr, só que, meu irmão, eu tava há 8 horas sentado. Mas cai. Olha, quando eu levantei, a perna fraca só foi de peito no chão, em cima dos negócios, capotei. E aí a mulher falou assim, falou, caralho, o que tá acontecendo? Que isso? Porque faltou esse pedaço de explicar que eu era... É um ator. E que eu tava ali, que era falso, né? E aí eu só caí, consegui pegar as patas, fui embora correndo, e depois ele explicou e tudo mais. Mas eu lembro desse constrangimento geral, um estado de choque que me passando mal. Era uma ideia realmente que a gente estava muito fodido. Uma coisa constrangedora não, mesmo. Não, foi uma benção o programa ter sido, a produtora falida, o programa ter sido, destruído. O bem para a sociedade. Para a sociedade. Ó, oh, o Thiago Moraes mandou aqui, ó. Pô, isso aqui é foda, mano. Vou rir pra caralho. Fala aí, rapaziada do Charla. Gostaria que o craque Daniel relembrasse o tweet do filho do Bebeto pro Nioto Machida. Eu acho que você não tá ligado. Tão ligado nesse tweet, não? Eu tô. No momento que ele não tratou com extrema seriedade o assunto. Ah, esse é... Falando em rir, né? Esse eu ri muito, porque a gente faz, de vez em quando, o tweet do dia, né? É. No Fale, aí o tweet era o Matheus, né? Matheus. Filho do... exatamente. O filho do Bebeto, ele fez um tweet... Pro Lioto Machida. Pô, Lioto, é aqui. E aí, tudo bem? Sou seu fã. Aqui é o Matheus, filho do Bebeto. E aí o Lioto responde assim, Bebeto? Que Bebeto? Da academia? Lioto come tatame, né? Só conhece, gente? Ele nunca ia me nem falar imagina, de Bebeto. Bebeto do teto, Bebeto, ele não ia pra associar. Esse eu ri muito. Esse dia eu ri muito também. Eu abaixei a cabeça. Assim, eu botei a cabeça na mesa. Assim. E eu rio menos, que eu fico muito concentrado pra fazer o Serginho, né? Mas o dia que eu ri muito também, que eu não consegui, foi quando a gente tava vendo alguma coisa de final de ano que tinha essas coletâneas. Aí a gente viu sobre o Márcio Caganeira, que era o cara do São Paulo, água, né? Que ele tem um áudio. Que ele fala isso. É no que pior ele... São Paulo, no vídeo Pior São Paulo Todos os Tempos, né?
É, aquele é um cara que tava jogando, aí uma hora ele saiu, aí o repórter entrevista ele na rádio. Aí ele fala. E ele fala, porra, tô me tremendo todo. Eu tô cagando só água na rádio. Aí o maluco manda. São Paulo, esse é do Cruzeiro. Eu quero falar que absurdo. É. Um negócio desse. É. Numa rádio católica. Católica é o comer o cu. Só não vale comer o cu. E é muito louco. É muito, vale tudo, Gil. Vale só não vale comer o cu. Não, e aí o cara fala que absurdo. Que absurdo uma rádio católica. Mas não poder dar o cu tem tudo a ver com catolicismo. Faltou essa noção básica da religião católica. Do repórter, né? Ele deveria. Eu deveria ter enaltecido. Olha aí, a rádio católica. Olha que o rapaz alertando que não pode ter o cu. Foi a parada mais católica, né? Que o cara foi detendido. Não pode sodomizar. Não pode. É o Bebeto da academia. Mas o que eu mais gosto de todos esses piores jogadores, não sei o quê, é Paulão Desmaio. É a apresentação de Paulão Desmaio no São Paulo. São Paulo também. Ele com a camisa do São Paulo, com calça jeans à mão. Ele desmaia com a mão no bolso, uma mão só. E ele vai caindo devagarinho, todo esticado numas cadeiras de plástico, assim. Esse futebol, ele... Isso não é tão longe, não, não é? Não é em 77, não. Caralho, cara. Eu gosto muito do Paulão Desmaio. Cara, esse vídeo do Paulão Desmaio desmaiando é maravilhoso. O off do repórter da ESPN, assim, Paulão, que devido a chegada pra se apresentar, não teve condição de tomar café da manhã, veio direto. Eu tenho essa curiosidade, o que aconteceu, né? Como que foi aquele dia? Alguém devia ter investigado mais, né? Eu acho que no YouTube vem a matéria completa, depois eles dizem, não se alimentou. O médico de São Paulo, assim, não, teve uma hipoglicemia. E o cara que você contratou pra correr, o cara de mas, não tem condições de ficar em pé durante a entrevista. Ele não tem condições físicas. Como é que esse cara vai disputar uma bola de no alto? Como é que esse cara vai disputar uma bola no alto? Numa entrevista, ele é o zagueiro do seu time. Tem uma dividida. O cara vai... Simbolo. Eu trouxe um zagueiro aí. Contra-ataque do Corinthians, você olha, tem um cara de Miami. O simbolismo disso. Zagueiro. Não, comeu. Ah, comeu. Não, com a mão. Mas é isso. Sem se proteger, o cara tá com a mão no bolso aqui. Em campo não tem nem aquelas cadeiras de plástico lá pra amortecer. Não, e aí? Não, mas aí a história. Não, mas ele não se alimentou. Cara, mas ele não tava jogando, ele tava dando uma entrevista. Sim. Ele precisa se alimentar ele tão se adequadamente. Uma semana sem se alimentar? Uma semana sem se alimentar, porque era de mar do nada? Ele ia se apresentar no São Paulo fazer sangue, pô. Ele se apresentar fazer exame. O cara desmaiou. Você já devolve na hora. Olha, desculpa. Devolve ele desmaiado. Não espera nem acordar, não. Já leva ele na maca desmaiado e devolve. O Paulão na segurança. Oh, meu Deus, cara. Cara, isso aí... O cara acorda, ele tá de volta no Novo Horizontino, sabe onde ele jogava. Ué? Mas eu não tava no São Paulo? Não. Rapaz, é uma história... Você desmaiou. Você devolveu, né? De maca no Novo Horizontino. Deu de conta. Isso, gente. A galera fica ligada, isso aí não é pro texto dos caras, não. Isso aconteceu. Não faz tanto tempo, não. Procure o Paulão Desmaio. Tem aí no YouTube. Mas, pô, Bebeto Academia também. Fala em outro, só tem o Bebeto. E o Bebeto da Academia. Mas também, por que o cara vai lá falar, né? Ou ele e outro, eu sou filho do Bebeto. Foda-se. É que ele foi educado. Ele falou que Bebeto, né? Bebeto da Academia. Da Academia. Porra. Devia ter um Bebeto na Academia ainda. Fatalmente. Sempre tem. Toda Academia tem um Bebeto. E parecia que ele não era nem tão amigo desse Bebeto, né? Arriscado tomar um cacete. Não ia ser coisa boa. Porra, César Ferreira mandou superchat também. Boa noite. Sou muito fã do trabalho desse rapazes, Kaique, desde o episódio do Falha com Rafinha Bastos, eu aconselho todos os meus amigos que vão em velório a não tocar no morto pra não amassar. Abraço. Não, isso foi uma parada que a gente fez esse programa com Rafinha Bastos. Uhum. É um programa bem divertido mesmo. É o único, inclusive, Falha que a gente fez um bastidores, né? É o único Falha que a gente não costuma fazer. Vídeo de bastidores, é. Porque a gente riu muito. O Rafinha é uma figura muito engraçada também. Porra, né? Então a gente passou mal de rir.
ali. E eu lembro que eu fui contar, na verdade, uma história que aconteceu comigo e com meu avô. Quando meu avô faleceu, isso que a gente assistia muito jogo do Vasco. Ah, fica muito triste, mas eu já era moleque, eu devia ter uns 9 anos e tal. Minha avó, tudo. E aquele velório, como a minha família era muito espalhada, que eu também sou... A família da minha mãe é toda de Vitória. Só que minha mãe veio morar no Rio, casou com meu pai e tal, e ficou aqui, né? Veio fazer medicina, ficou aqui. Aí tinha um tio em Belo Horizonte, outro em Salvador, não sei o quê. Então, quando meu avô faleceu, teve que se esperar muito pra galera chegar. Uhum. Então, já era aquela coisa assim do velório, que já tinha passado tanto tempo que você já teve todas as emoções. Você já ficou triste, já ficou... Já... Então, teve um momento que eu fiquei parado ali, eu fiquei meio intrigado, assim, com um cadáver, né? Com uma pessoa falecida, assim, fiquei olhando, falei, caralho, que louco, né? O cara morreu. Mas ele tá aqui. Mas ele tá aqui, mas ele não tá. E aí eu fui e dei um toque pra ver. Aí quando eu toquei aqui, já ficou, não voltou. Só um toque. Eu mexi aqui, ó, um toque. Aí eu, ui, caralho. Aí quando eu fui mexer aqui perto do olho, aí já... Aí ficou com a sobrancelha assim. Tá modelando. Como se ele tivesse meio puto, sacou? Aí eu fui tentar consertar e ele ficou assim. Fui tentar consertar, pra mim é melhor parar. Aí na história real, minha avó chegou, que tá fazendo aí? Me deu um esporro, não sei o que, aquelas coisas de moleque. Fiquei lá. Aí eu decidi, eu fui contar, e aí, como a gente tá sempre dentro do personagem, aí eu falei que era um primo, um amigo, né? Um Renato, que não sei o quê. Fui contar do nada, não sei por que veio essa história. E o Rafinha, meu irmão, ele teve um acesso de riso. Ele não conseguiu, ele teve que levantou e foi embora. Mas nesse caminho aí, repete pra galera que tá assistindo agora, assim, tipo, então, você para, não sei o quê, e aí? Não, depois voltou, acertou lá. A gente ajeitou. Minha avó ali, depois uma hora ajeitou, deu, remodelou. Todo respeito, meu avô, Zé Arimateia, grande figura. Ele assistiu o jogo do Vasco e quando o Vasco tava no ataque, que o cara começava só no rádio. Aí, olha o Vasco, ele desligava. Porque ele ficava nervoso. Caralho, vou, mas um gol, a gente não sabe, né? Cala a boca! Eu fico nervoso, aí você tinha que esperar. Ele gostava daquela troca de passe no meio de campo. Aí. Era mais tranquilo. Aí depois de uns 2 minutos ele ligava, aí você tinha que ficar esperando o cara dar um placar pra você saber se tinha sido gol ou não. Caralho, vô, que loucura. Pô, se o Cantarelli fosse dar pro teu avô, não pode que ele ia botar. Já no mundo, né, mano? Mas na história fictícia termina como a história? Não termina, a gente não conseguiu terminar. Não conseguiu. Não conseguiu. Tem outro superchat aqui da galera falando da história. O Eduardo mandou aqui. Quase fui demitido graças ao Fire em 2015, depois de uma crise de riso, com o episódio do Rafinha, história do funeral. Bloquearam o YouTube em todos os PCs, tomei a maior esporra na minha vida. Caralho, chefe brabo esse aí. Esse episódio ainda tem um momento que o Rafinha, porque tem isso no Falha, né? A gente faz personagem. Então, quando a gente leva um convidado, o convidado é ele mesmo. Então, às vezes o cara consegue entrar um pouco na onda e é divertido. Normalmente a galera consegue, às vezes não. No caso do Rafinha, ele entrou mais até do que outras pessoas, né? Uhum. Aí, tanto que ele obrigou o Serginho a escrever. Ele falou, mas quero ver se você sabe escrever. Aí o craque Daniel, Serginho, sabe sim. Aí ele começa a defender. O craque Daniel começa a defender assim, pega aqui uma caneta, escreve seu nome. Aí eu escrevo igual um cara recém-alfabetizado. O Serginho já é com C, né? Já com C. Que também não era inicialmente. Não era. Surgiu naturalmente, não foi planejado, né? Porque eu não queria aparecer na câmera, né? O que me convenceu na época da MTV ainda. Ah, tu não queria. Ah, é, quando você perguntou, eu só gostava de escrever. A gente fez Rock Go na MTV também. Sim, eu lembro. E aí tu. Eu só gostava de escrever e contar história assim, quando a gente tá assim de resenha, bebendo. Aí eu sempre tenho 200 mil histórias e tal, a gente fica contando, isso eu gostava, mas atuar, as paradas eu não gostava muito. Ele que me convenceu, não, vamos fazer lá o programa e tal, não sei o quê. A gente fez. Aí eu falei, ah, tudo bem, eu faço, mas se for de personagem. A gente botou já o nome de Serginho, mas era com S. Depois mas a gente fez um programa que falava da Série C, que a gente tá falando sacaneando Fluminense e tal. E aí eu falei, e já tinha sabe. Coisa dele ser meio... dele tá se alfabetizando. Aí o Serginho fala assim, essa letra eu conheço. C, né? Porque a letra é do meu nome.
Mas não tava nem no roteiro isso. E aí o pessoal nos comentários começou a escrever Serginho com C pra caralho. A gente, não, pá, vamos adotar isso, Serginho. Aí passou a ser com C. Caralho, muito foda, cara. O Alexandre Batista mandou aqui, ó. Por onde anda o glorioso Rafael Cocô? É um amigo meu que o apelido dele era Rafael Cocô. É só isso. Não tem nenhuma explicação. Eu tive conhecido também. Cocô em pé. Um dia, eu não sei se o apelido do moleque era Cocô em pé. E Rafael Cocô era porque um dia ele pisou no cocô. Era só isso. Era muito simples também. Não é o apelido, às vezes, a explicação é muito decepcionante, né? É um apelido muito incrível, como Rafael Cocô. Você acha que tem uma grande história. Ele é sonoro, né? Rafael Cocô. Ele é um engenheiro. Entendeu? E aí você fica um engenheiro. Imagina, um advogado. Aqui, eu creio que é engenheiro. Rafael Cocô. Rafael Cocô. Porque isso era um episódio do Falha que a gente tava discutindo a coisa dos apelidos terem morrendo no futebol. Ah, sim. Não. Tudo bem, porque você imagina, porra, Zico, porra. Pelé, Bebeto. Você imagina se você chamasse os caras de... Parintins. Arthur Edson. Imagina, Edson é o maior jogador de todos os tempos. Edson. Edson Arantes. Olha a bola, Arantes! Não, e isso ainda é primeiro nome, porque na gringa os caras chamam do sobrenome, sim, né? Sim, isso aí. Seria Nascimento. Do Nascimento. Do Nascimento. Do Nascimento. O apelido do Bebeto e Romário seria Faria e... Sabe qual é o sobrenome do Bebeto? É. Roberto... Sei na lá, academia. Bebeto que academia. O nome do Cafu, tinha esse negócio. Cafu é o nome que se fala, você fala assim: quem? Ah, adivinha personalidade de futebol. Aí bota o nome do Cafu, tem, não, né? Não tem parado nada a ver. Sérgio, todos os mineiros do esporte não são mineiros. Pode ver, ó. Mineiro de São Paulo é gaúcho. Mineiro volante. O surfista Adriano de Souza, o mineirinho, é de São Paulo. E o mineirinho do skate também é de São Paulo. São Paulo. Mas por quê? Que desse chamado? É o gente. Mas tem um outro jogador, pesquisa aí. Araruama. Ele não é de Araruama. Isso é do caralho. Muriqui. Muriqui deve ser de Muriqui, né? Muito provavelmente. Tomara que sim. Paquetá. Né? Paquetá. Paquetá. Paquetá tem a ver? Tem. Paquetá de Paquetá. O Lucas Paquetá de Paquetá. Tem um técnico, Marcos Paquetá, que é de Paquetá também. Aí por aí é a família Paquetá. Tu imagina, né? Base do Flamengo tem que ter de Lucas, né? É. Lucas, tem um período aí. Lucas Paca... Lucas Matheus. Matheus agora Mateus tem Matheus tipo, é pra caralho. O Flamengo tem começou até mesmo, mandou pro Corinthians. Não, tem Matheus demais. Matheusinho. Teve um cara, Matheus. Agora na Copa São Paulo, agora é Kaique, Cauã. E o outro que chama atenção, que é Riquelme. Riquelme tem vários. Tem o Riquelmo. Tem Riquelmo. Tem Riquelme também. Riquelmo parece aquele cara dos apelidos, né? É. E aí, meu Riquelmo? E aí, caga grosso? É. Pô, teve um time do Flamengo que num grupo que tava banco e reserva tinha Matheus, Mateuzinho, Mateuzão. Matheus França, Matheus Gonçalves. E o goleiro. Não, era o Matheus. É, Matheus Cunha. Matheus Cunha. Não sendo Matheus filho do Bebeto, pra mim já é. É Matheus. Eu lembro daquele jogo com 4-1 do Eu Acredito. Atlético Mineiro. Puta que pariu. Esse, pra mim. E Matheus entrou, Matheus Teus. É nível pra aquelas resolver. Eliminações de Libertadores que a gente tava falando aí. Isso aí é foda. Por que deu muita raiva esse? E a gente meteu 1-0. Meteu 1-0 lá. Metemos ganhou, dois ganhou aqui. Aqui. É. Um lá. 1-0 lá. Gabriel Jamal voando. O do Everton, né? É, do Everton. Everton 22. É. E aí o Luxemburgo. Luxemburgo. Quando a torcida do Galo diz eu acredito, eu digo eu duvido. Flamengaço classificadaço no primeiro gol. É. Cara, e aconteceu a mesma coisa. O Luxemburgo tirou o Everton, botou o Matheus e botou aquele centroavante que era do Vasco. Pelé Elton. Isso me pega muito, aí, cara. Bravo. Essas palavras me pegam aí, muito. Pelé Elton. Eu já não quero. Já não quero mais assistir. Já me dá medo, já. E contra o Corinthians, foi a mesma situação. É. Venceu de 2-0 em casa. Agora tu lembrou essa palavra do Penido. Você sabe a narração que eu mais gosto? É uma do Vasco. Que é a da Mercosul, do Penido. Pô, é do caralho. Sim, né? O 4-3. Manda os palmeirenses pra casa. Vai embora! Não, e ele fala uma parada que o jogo tá rolando e ele fala assim: eu quero ouvir o hino do Vasco! E o cara bate. O jogo tá rolando. Tem uma bola que tá cruzada na área, só que o cara tira.
assim, por cima do bombo ali nos palmas, e o hino tocando, meu. É maravilhoso. Porra, essa época, assim, essa época é Tupi era Vasco, é até embaixo do ar. Mas é o narrador arriscar que é o gol da parada. Esse é o gol. Mas pode não ser. Ele embarca. Já tava 4-3, né? Tem uma coisa que eu gosto muito. Logo depois do gol. Sim. Jogo de título, assim. Quando é meu time, melhor, né? Mas eu gosto, mesmo quando eu tô vendo um jogo que eu não tô envolvido, quando fecha numa criança chorando na arquibancada. Cara, eu fico tão feliz. Meu irmão, sempre tem. Do outro time. Do outro time, chorando. Sempre tem. O time tá perdendo, você fica a criança, ela não sabia, não tava preparada emocionalmente pra aquilo. Ela, isso aí é um. O pai. Vamos pro estádio? Porque estádio é alegria, você vai se divertir. Você vai ser campeão, vamos ser campeão. Vai ser muito legal, vamos lá. E chega lá, é picolé. Isso é o tesão do. Do editor de corte. Refrigerante. O time da casa é um gol de eliminação, o Benedito. Ele procura, ele fala, vamos no moleque. Aí tava o molequinho lá. Moleque chorão. Bota o moleque aí. Eu rio muito, eu rio demais. Tem um moleque tem, chorando. Tem. Nossa, eu rio demais. Eu mereci. Dá uma alegria, né? Muita alegria. Assim como aqui no Rio, o Flamengo teve uma fase de ser eliminado direto em Libertadores, teve vários. É. O Corinthians, até ganhar em 2012, tinha uma série de jogos trágicos no Pacaembu. Tem aquela pré-Libertadores lá, né? Teve o Tolima. Uma contra o Flamengo. Do Flamengo, que é, verdade, que é oitavas, com o Love, né? É. E assim... Adriano, gol de pênalti, não é isso? Tem Adriano aqui, também. Adriano faz gol de pênalti aqui. 1-0. E lá, eles fazem 2-0 com o Ronaldo. Com o Ronaldo, Dentinho, tinha Ronaldo. E aí, no segundo tempo, o Kleberson acha o Love, mesmo. O Flamengo tava levando um saco. Aí, depois desse gol, o Corinthians sente pra caralho. Aí o Flamengo passa. Mas é assim, era o Corinthians... Teve um contra o River, que a torcida do Corinthians quase... Acho que 10 policiais seguraram o portão do Pacaembu. Isso é uma tragédia. Pode crer. É. E esses jogos, o Corinthians levava um gol, na hora já cortava. Cara, e aí não era criança não, era procurando todo mundo chorando. Era velho. Começava era velho, novo, criança, chorando sempre. É. Sempre, sempre. Porque eu acho assim, cara, esse negócio de galera ficar muito puta quando o time perde, porque assim... Porra, pode, só pode perder o time, tá tudo bem. Ninguém morreu, tudo certo. Serviço, é, então eu não fico com pena, porque a pessoa tá triste que o time perdeu. É isso aí mesmo. Futebol, é isso. E tudo bem também você sacanear a pessoa porque também, o time dela também perdeu. É isso aí. Ou sacanear porque o time dela tá mal, tá ruim. Porra, tá tudo certo. Não é algo absolutamente sério, cara. Que fica puto. Pra mim, você não pode falar mal do meu time? Claro que eu posso falar mal do seu futebol. Agora todo mundo vai zoar, pô. Eu falei do Botafogo agora, foi um absurdo. Eu falei isso aqui. Pô, a galera, mano, meu Deus, o que aconteceu? Emagreci não sei quantos quilos. Eu falei, cara, futebol, mano. O bagulho perdeu, mas que foi uma tragédia, foi. Papo de saúde. Mas ali quem fudeu foi aquele técnico maluco quando entrou, o doido. Que tomou, perdeu pro Flamengo e ficou doido. Ficou doido. Caralho, calma, bro. Você tá com o pão na frente, você tá maluco? Não joga a culpa aos jogadores. Você não sabe o que tá acontecendo. Eu não aguento a pressão. Eu vou entregar meu cargo. Meu irmão, você não aguenta a pressão, não. Você tá entregando o cargo. O mais louco dessa semana, o Paulinho vai ter que me corrigir. O Botafogo, com o Laje, teve eliminação na Sul-Americana, né? Chegou nos braços da galera, né? O Botafogo volta e a galera, porra, fogão, vai pegar o Flamengo. Perdeu um jogo lutado ali. Mas é um. Não teve no estádio, que eu me lembre, daquele jogo, vai, nem nada. E ele vai pra Curitiba entregar o cargo, fala de pressão, fala, meu irmão... Eliminados, foram recebidos no braço do povo. É a primeira derrota em casa no campeonato. 10 pontos na frente. Não, 12. Era 12. Aí teve aquela situação do Tiquinho que a gente tava fazendo falha. Acho que era na Paramount já, fazer Libertadores, que a gente percutiu isso. Que ele botou o Tiquinho no banco. Isso, quando ganhou. A gente falou aquela tese do... Que era... Não, ele botou... Como o... Que aí era a ideia do Bruno Laje era... Como o Botafogo tava sem peça de reposição, o que ele fez? Ele meteu o Tiquinho no banco pra poder repor no segundo tempo. Porque ele entra e faz o gol. Essa é outra tese do Falha, que é que a gente sempre traz, porque sempre acontece, é escalar mal para substituir bem. Se você põe os melhores, você não tem como substituir bem. O trabalho do técnico não aparece. É. Não, tinha outra. Vai ser errado. Aí você vai, bota o Tiquinho, o Tiquinho fez o gol. Exatamente. Como também a gente fez uma na Olimpíada também, que o Brasil jogou contra o Honduras, e a gente comentou isso também, que o time de Honduras, o problema do time de Honduras é que você sacava um jogador de Honduras e entrava outro de Honduras. Então não adiantava, não adiantava a substituição de Honduras. Entendeu? Você não...
Eu tinha que fazer o técnico de Honduras, ele tinha que tirar alguém do adversário. Do adversário? Não do time dele. Ou então, sei lá, naturalizar alguém pra entrar alguém no time de Honduras que não fosse Honduras, que Honduras não tem futebol. Não adianta. Você vai botar quem? Caralho, cara. O Rodrigo Gomes mandou mais um superchat por aqui, ó. Pede pra contarem a história do vizinho vascaíno que tinha um filho fora do casamento e apresentou um filho ao outro no Maracanã no meio do jogo. Eu não sei se é. Que isso, cara? Sérgio Cano. Sérgio Cano. Para. Na volta do intervalo, já descobriu o segredo. Como é que é? Cristina Rocha. Qual é o nome desse? Casos de família. Mano, explica a história aí, meu parceiro. Rodrigo Gomes. Rodrigo, manda um outro superchat. Um real. No final, manda ele um superchat de um real. KKKKK, porque ele se lembrando. Manda um superchat de um real e conta sua história pra gente. Manda aí, ó. Foi o Leandro Ramos, kkkkk. Leandro é outro que tem muita história. Leandro tem muita história. A Jana mandou que é do Leandro Ramos, essa história e tudo mais. Vai mandando a sua mensagem que eu tô lendo todas, cara, muito superchat chegando, vai. Tem a pergunta, pô, que temos que falar daquela cobertura. Aí já não é o falha, né? É o choque, a cobertura do Oscar. Porra, quantas horas ficou direto? 5, 6 horas. 6 horas, né? Com pré-Oscar são 6 horas. Pré-Oscar, 6 horas. Mas ali a gente faz também isso. É porque eu acho que quando a gente fez a primeira, né, a gente não tinha muita noção, né? Não. Do que tinha feito, né? É. E a gente, mas a gente faz o texto. Porque tem uma coisa que no Oscar é um pouco mais fácil, que o Oscar, ele já divulga, né? Todos os filmes estão concorrendo e tal, não sei o quê. Então a gente já escrevia as piadas ali pros concorrentes, independente do cara ganhar ou não, você conseguia dar a piada. Porque, ah, esse filme perdeu e aí você dava a piada. Ah, esse filme ganhou, você dava a piada. E a gente fazia algumas dramaturgias, que a gente chama assim, no meio, que era assim, ah, vai chegar o ciclista atropelado, aí daqui a pouco vamos chegar com caixa eletrônica, uma hora o caixa eletrônico explode, uma hora o Renanzinho, não sei o quê. E no meio tempo você tinha essa basezinha pra você ler ali e tal, lembrar num teleprompter pra fazer. Então por isso que a gente conseguia. O desafio era ficar 5, 6 horas dentro do personagem. Porra, é foda. Sim, é. Aí deve dar, bater um pino aí na cabeça. mas dá, cara. É porque realmente sim. É divertido, cara. É. Mas de filme, assim, mano, porque tem, porra, vocês analisam os filmes e... Filme de super-herói. É. Super-herói é foda. Mas, assim, por exemplo, vou perguntar pra cada um, assim, o choque que vocês têm mais... Que vocês acham mais maneiro, assim, mano. Eu não sei muito diferenciar os episódios mais, assim. Foi tanto episódio, mas tem um que eu gosto muito. Tem alguns trechos que eu gosto muito, né? Tem um particularmente, que é um finalzinho no programa. Eu acho que isso não estava escrito. Se estava escrito, estava escrito meio pela metade. Que é quando o Julinho fala... A gente está falando de carnaval. É o episódio de carnaval. É Duro de Matar. E aí o Julinho fala que hoje em dia o Fulião, ele quer que você tenha um Dramin pra ele na van, porque ele tá passando mal, porque ele tá bêbado. E aí e a gente já tinha feito um monte de episódios, a gente nunca tinha falado de Uber. E aí realmente caiu essa ficha pra caída, assim, não, eles odeiam Uber, né? Óbvio, né? A gente nunca tinha falado. Aí o Rogerinho fala, mas isso aí é essa praga desse Uber, que você tem que ter uma balinha... Você tem que ter não sei o quê. E aí eu falo, tem Uber que tem choquito dentro do carro. Choquito? Que um amigo meu tinha comentado comigo. Realmente não estava escrito. Baigon, um amigo nosso, tinha que falar, pô, eu entrei no Uber e tinha um choquito. E eu fiquei com isso na cabeça. Caralho, meu irmão. Daqui a pouco vai ter um salpicão, um estrogonofe. Quentinho. E aí eu falei, tem Uber que tem choquito. E aí cai, realmente não tava escrito. Aí cai, choquito! Que isso? Foi difícil. Eu acho que eu ri. Eu acho que dá pra ver que, tipo, que eu... Mas aí a câmera sai. Mas é uma referência do caralho também. É, motorista de van, né? Isso. Que no Rio é... E já foi até mais, né? Depois proibiram algumas vans e tudo mais. Agora tem regularizado. Do Garotinho, né? Que tinha o do governador Garotinho, que tinha muita van, a proliferação das vans. É. A gente até falava, pô, Rogerinho do Engar. Eu peguei muito a van do Engar, irmão. Pra galera de Niterói, que ponto final era lá na PUC, na Gávea. Porque... E rodava Niterói inteiro, mano. Porque o Leandro, ele tinha essa ideia, lá atrás, quando a gente fazia a Lérica Total ainda, de fazer um... fazer um Manhattan Connection de motorista de van.
chamado Julinho da Van Talk Show. Uh-huh. Ele tinha essa pira. Porque ele era de Jacarepaguá e ele também pegava a van de Jacarepaguá a Castelo. Taquara Castelo. Tem muita van em Jacarepaguá. É. E em Niterói, eu pegava muito a Charitas Gávea. Isso. Por conta que eu estudava na PUC. Isso. Então tinha já essa conexão. Quando a gente colou com a galera da Quase ali, que a gente começou a fazer as coisas pro Nome do Mundo e tal, Furlan viu isso e falou, vamos levar esse motorista pro último Nome do Mundo. Uhum. Mas essa cultura da van rolou. Aí quando o Furlan entrou, ele pegou essa, a Towner, azul bebê, e o transporte de artista, que também é outra parada que o cara da van faz. E Maurílio ficou sendo o cara que trabalha com cinema, que aí teria uma Kombi, que é o único que é diferente, por isso que a gente sacaneia ele pra caralho, papapá, é o cara que todo mundo odeia. É, mas ele é um cara mais, assim, como é que é? Do mundo do cinema. É, ele teoricamente mais... seria o intelectual. Que conhece, só que ele não conhece. Eu vou comer, com certeza absoluta. Chegou a pizza, hein, a gente veio pensando nisso. Furlan até falou assim, porra, acho que lá é patrocinado por uma pizza. Eu falei, é. E depois vou mandar pra vocês também, depois, em casa. Por favor, opa. Furlan meio Rio às vezes, né? Não mora aqui, não. Não, eu não moro em lugar nenhum mais, sabia? Ele mora numa mala. Pô, a galera mandando muitas mensagens. Dá um like aí. Voadora no peito do like. Quanto mais like a gente tiver, mais gente aparece. A nossa resenha. Vamos ver se o Rodrigo Gomes aparece. Com a história certa agora, né? Com a história certa. É, morri de rir do Caíto metendo um força canalês com Paulo Barros. Chegando no carnaval. Tá aqui com bonezinho da bateria furiosa do Salgueiro. Tamo junto. Morri de rir do Caíto metendo um força carnavalesco com Paulo Barros. Essa parte é muito boa. No choque no Oscar. Foi o momento que todo mundo no ar segurou a risada. Força, apareceu um carro com pessoas em cima. Eu não lembro, cara. Tem muita coisa. Realmente são muitos textos. Por algum motivo a gente ficou falando do carnavalesco Paulo Barros, né? Porque soa engraçado, né? Carnavalesco Paulo Barros. Não tem nada engraçado isso, mas ao mesmo tempo é engraçado, né? Não, tem um programa que a gente, quando a gente se conheceu, a gente apresentou, porque eu trabalho com edição há muitos anos, né? Eles também lá em Vitória e tal, mas a gente não se conhecia. Quando a gente se juntou aqui na TV Quase, aqui no Rio, eles estavam fazendo um piloto pra MTV, né? Do Overdose, que é outra parada maneira, né, que a gente fez. E a gente tinha uma produtora que tinha feito Larica, a gente tinha terminado de fazer Larica, a gente queria fazer outro programa, a gente se juntou e tal. Aí eu mostrei pra eles um programa que passava no canal comunitário em Niterói, do Serginho Total. Porra! Conhecia. Se conheço. Chicote do Povo, Serginho Total. Como eu editava uns programas pra esse canal, eu editava um programa de culinária. Aí o cara me mandava as fitas. Só que na mesma fita, o cara gravava por cima. Então, às vezes, tinha uns fragmentos do Serginho Total. E eu ficava encantado, né? Tanto que eu conheci o Serginho, eu assisti ao vivo. É encantador. É encantador. Quando o Caíto me mostrou, na época que a gente se conheceu, que eu vi aquilo, eu falei, cara, mas isso... Cara, a gente tinha que estar fazendo isso. É. Porque o Serginho, ele tinha essa parada de fazer um programa com pouca grana, mas ele fazia. Essa parada era a maneira dele. É. Então, não tinha muito dinheiro, era o mesmo câmera, era o cara que fazia, ele dava o alerta aqui, mas falhava o som, ele chamava o músico, mas o CD não tava tocando, e aí não era aquele CD, era outro, e tudo ao vivo. Aí essa parada assim, povoou. Quando a gente foi fazer tanto Falha quanto Choque, muito dessa coisa da precariedade entrou, entendeu? Pô, então, isso é muito foda, mano. Porque... Essa coisa da Simone, da gente chamar alguém do lado de fora da câmera, falar assim, Simone, bota aí, não sei o quê. Uhum. Isso vem do Serginho Total. Caralho, que foda, cara. Essa Serginho referência. Total era uma espécie de Wagner Monte lá de Niterói. Exatamente, é isso aí. É programa local. Programa local. É, só que dava muito mais merda no programa que o Wagner Monte, que era TV para Niterói, pegava um canal, sei lá qual, da assinatura. Então ficava essa parada da comunicação. Ô, fulano, né? Tipo, essas coisas de comunicação, assim, na hora. Ele dava merda, tudo mais. E era por aí, assim. Guilherme mandou aqui em superchat, ó. Me identifico com o personagem... Com os personagens do Choque. Devo me preocupar? Sim. Sim, muito. Deve se preocupar muito. Bastante, né, cara? Sim. Agora... Fala aí, Beto. Vamos guardar na busqueira. Ah, sim. Show. Muita gente mandando mensagem por aqui, ó. Rodrigo Soares. Ó, Frei Buzina aqui. Porra, Frei Buzina fez um gol importantíssimo na final. Jogava lá, da Copa Sérgio. Buzina.
Quando a gente tava narrando, na final? É, do time Cazé. Ele faz um gol meio sem querer. Assim. Ah, que é o gol que leva pros pênaltis, é. Empata pra isso aí. Manda aqui, ó, freio e buzina aqui. Vira o pé ali na sou hora, muito né? fã dos dois. Caíto estava na final com o Canta, na final da Sérgio. Foi uma honra ter vocês lá. Show de bola. Pô, o buzina meio que chuta assim. É, ele... Eu tava vendo o jogo, ele dá uma chitada na perna assim. Buzina, bravo, bom, buzina. Isso, aí, né? É. O jogo parecia esse jogo do Flamengo e Filadélfia. Era o mesmo... Mesmo campo. Porra, cara. Campinho. Filadélfia Union. Um campinho de... Cara, de... aquela imagem, cara. Porra, a câmera no meio, na altura dos jogadores. Porra. Galera pediu também pra falar dos perigos do aquecimento. É, esse porra. É outro vídeo que a galera ama também. Esse é improvisado, né? Esse é todo improvisado. Porque quando a gente começou a gravar o Falha, a gente escrevia muito menos. A gente escrevia uns tópicos, né? Ah. E a gente também foi gravar... A gente foi pro estúdio, a gente foi fazer o jogo do Santos e Penapolense. Foi a final do Paulista de 2014. E a gente gravou, só que a gente ficou gravando um tempo meio solto, assim. E esse dia viraram 8 episódios do Falha. E um dos episódios é Perigos do Aquecimento, é um episódio curtinho. Eu, quando alguém pergunta o que não conhece, eu tenho que mostrar, normalmente eu mostro esse, que acho que o melhor retrata os dois personagens e o tipo de programa que é o Falha, né? É, porque o Caco Daniel tem uma opinião, aí o Serginho fala uma outra, aí ele muda de opinião no meio. Primeiro ele humilha o Serginho. Depois humilha, depois ele volta, aí o Serginho fica opinião, triste. Ele se exalta porque ele trocou de opinião, porque exalta a própria humildade dele. E tem aquela relação dos dois, tá tudo ali. E eu gosto também que o som era meio mal captado. Você entende tudo, mas você vê que o som é uma bosta. É, tem um eco. Tem um eco, parece que eles estão numa caverna, né? Então tem uma precariedade real ali que eu acho muito boa. Não, essa parada do, tipo, da produção precária, isso aí, porra, isso aí é de um valor fodido, cara. Tem Hermes e Renato tinham isso, né? Sim. Jogo do Elefante, sim. É, o Elefante é muito. Pô, é o humor que eu, porra, me amarro. É. Porque, mano, parece de fato, e eu acho que a galera... Entra numa dessas. Pô, de onde são esses caras, né? No início, assim, cara, esses caras... Não, tão... claramente são atores. Exatamente, né, a galera acreditava. Acreditava. Eu já cheguei em duas oportunidades, uma inclusive com... Aquela vez que a gente foi em Vitória, aquele amigo do Mozini, o Mancha. Mancha. É, a gente foi em Vitória fazer um programa lá, enfim, aí o Mozini, da Laja Record, Craquinho, entre outras grandes obras, a gente foi fazer lá. E aí a gente tinha um amigo que era de torcida organizada, Mancha, que tinha uma mancha, por isso que ele chamava Mancha. E ele. E eu lembro que assim que a gente chegou, que ele me olhou, ele ficou triste. Porque eu não era. Eu não tava de mullet. Sim. Uhum. Não tava de roupa. E ele ficou mal, assim, porque ele falou: caralho, o cara não. Era um ator. Serginho é um cara. É um ator. Normal. Um cara, ele achou que ele conheceu o Serginho. Ele tava muito. E um cara adulto. Um cara adulto. Um cara adulto, normal. Um cara normal. Adulto, trabalha, funcional. Vai no mercado. O Serginho existia. Caralho, ficou cara. Triste. Aí quando eu botei o cabelinho que saiu depois, sei o quê, ele ficou feliz de novo, igual uma criança. Ah, o Papai Noel chegou, sabe? Meu mundo lúdico, mano. Pô, que foda, mano. Agora, Daniel, tem que falar também sobre o seu projeto musical, né, mano? Ah, sim. É. O Rodrigo, inclusive, canta uma música no meu disco lá. Caralho, mano. É. Foda demais. É porque a gente tava conversando aqui, né? Tô de Vitória e a banda da Edifício é de Vitória, que é a banda da minha vida, assim. A gente vai trazer o Rodrigo aqui. Porra, vamos? Tá... Vamos. Aí ele vem, já ele vem. Betão não conhece hardcore. Não, já falei, eu gosto de tudo. É, mas pô, e o Rodrigo é um dos meus ídolos, mano. Irmão, chorei quando eu conheci o cara, mano. De verdade, o Rodrigo é fera demais e tal. E, pô, tem um posicionamento super foda e tal. Ele é maneiro. Ele é um cara massa. É, muito foda. É, eu lancei o disco aí. A gente fez turnê no passado, vai fazer agora. Então você... Tem aquele momento do Faustão, né? Você aí, Goiânia. 27 de janeiro, Goiânia. Da agenda, 28 de janeiro, Brasília. 16 de fevereiro, São Paulo. 17, Santos. 18, BH. Rio de Janeiro. Não tem. 22, Florianópolis. Já teve. 23, Içara. 24... Blumenau, ou o contrário, talvez, 25, Porto Alegre. E Sara é onde? Santa Catarina. Pô, bom demais, mas fala pra galera, estilo, como é que é o som e tudo mais. É,
é rock. Mas é rock comédia tipo Defante? Não, não é, não é comédia. É meio engraçado sem querer. Dá uma zoada na letra, tipo. É. Uh-huh. Talvez. Isso aí. Ah. Vai lá. Você que se você mora nessas cidades, aí vai lá. Pô, show de bola. O Defante outro dia fez um, né, versão. Quem gosta de Slipknot aí? É. Aí bota ba, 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 ba. Na madrugada. Hello, Jerry, roubo eu. Queijo, meu queijo. E a gente foi lá, no Rango Brabo. Eu e o Raul, né, Maurílio? Ah, foi de personagem também. Fomos de personagem. E teve um... Claramente são atores nova geração. Teve um comentário que foi... Esses caras aí são personagens. Igual a menina do Big Brother. Porque agora isso que é maneiro, vocês não, foram cara. Atores, querem acabar com a minha vida. Eu acho aqui, que mais maneiro do que o cara que tá iludido é o cara que acha que foi ele que percebeu. Sim. Ah. E avisa ele. Os outros. Eu não saí 10 dias de férias. Aí o Mateuzinho faz o programa aqui com o Cantarelli. Uh-huh. Aí eu tava errado, tava de bobeira lá. Tava rolando a tchala do Hernani Brocador. Muito bom assistir. Muito bom. Eu tava assistindo. Falei, vou ficar vendo. Eu tava em casa esperando pra sair. Aí eu tô aí. Eu sempre adoro. Quando eu vejo que tá rolando comentário, eu já boto lá porque essa galera que nos segue, que tem cara figuraça. Aí eu tô vendo um comentário assim, mandou comando assim. Eles trocaram os gordinhos e acharam que ninguém ia perceber. Eu percebi, hein? Eu percebi! Trocaram os gordos e achei que ia passar batido! Passou batido, não, eu percebi! Não é o mesmo gordo de antes, não, hein? Nego é foda, cara. Daqui a pouco eu vou querer fazer com vocês aí. Mas aí talvez com um personagem, se rolar, uma seleção de alguma coisa, mano. Tô pensando aqui, o que tu acha, Betão? Pô, tem um. Aqui estava vendo ele montar a seleção clássica aí. Então, de... mas tem o pior Grêmio, tem o pior São Paulo, eles vão fazendo. Aí tem, pô, a pior seleção brasileira que eles fizeram, mas a gente pode, pô, dar pitaco aqui também. É, vamos ajudar os caras também, fora. Ajuda, ajuda. Faz o pior Grêmio aí. O pior Grêmio é foda. É. Mas, se pô, vocês devem fazer uma pesquisa fodida pra fazer. Não, né? A gente pede pra galera ajudar. A galera ajudar. Que faz torcedores. É. É. Galera, vamos fazer... A gente faz quando a gente fazia os piores times. Vamos fazer então, pior Vasco. Pior seleção brasileira também. Aí a galera manda, vota, a gente vai montando. Eu pior... não sei, a gente fez, porra, pior Atlético Paranaense. Caralho, pior Atlético Paranaense... É, eu lembro que uma vez alguém questionou. Pô, vocês não fizeram o pior Criciúma. Eu falei, é. Talvez não precise. Mas vamos lá. Tirando o de novembro que ganhou o Copa do Brasil, é. Tem uma galera que fica revoltada. Tá errado, tem muito jogador pior. Como é que fulano fica de fora? É, a gente fica puto, né? Puto que o time dele é... Pode ser pior ainda. Isso é foda. É. Pô, pior Botafogo é mole de fazer, Paulinho. Por algum não, motivo. É o quê? Zé Gatinha. E tem umas paradas maneiras também que é assim. Galera, mas se quiser, eu tenho... A gente acompanha, né? Nós somos flamenguistas e tal. Muitas vezes as pessoas até acham que a gente é vascaíno porque zoa muito Flamengo. Aham. Uhum. Mas a gente é flamenguista. Então, se acompanha, acaba acompanhando mais seu time, óbvio, né? É isso. Mas é maneiro quando você pede essas coisas das pessoas, o cara que é torcedor, ele entende qual é a mecânica do falha de cobertura e aí ele mesmo já tem as paradas. Então, normalmente, esses piores do mundo, ou esses piores times, a gente pede pro cara não só dar o jogador, como ele também dá a justificativa, sabe? Ah. E aí, meu irmão, vem sempre umas pérolas assim incríveis. Eu lembro que teve um cara uma vez do negócio do Botafogo, não sei se foi do Botafogo, ele tava falando isso, que ele ficou indignado que o Botafogo vendeu o cara pro Náutico, digamos assim. Uhum. Não lembro agora qual era o jogador. Mas ele botou aquela cláusula de que o cara não poderia jogar contra o Botafogo. Ele falou assim, porra, o momento nosso de ter esse cara a favor da gente. Pra vencer o time dele. Pra vencer o time dele. O cara me mete a porra da cláusula. O cara não pode jogar contra a gente. O cara, ele tinha que estar. Era obrigatório. Favor, joga, né? Puta, quando ataque. Tava aqui, fudia a gente. Fudia a gente. E agora que ele tá no outro time, não pode jogar contra a gente. Tipo, são paradas que a gente não saberia, né? Você não tá acompanhando o dia a dia do cara, né? É não, e esse muito bem, é aquele negócio do cara querer extravasar a raiva dele. Exatamente. E num programa normal ele não pode, né?
É, isso aí, cara. Por exemplo, teve a parada do Rodinei, né? O cara pagou R$1 milhão pro Rodinei jogar contra o Flamengo. Fazendeiro lá. É, isso aí. E aí foi expulso e ficamos felizes. Só e loucura. O Rodinei falou aqui, que ele veio aqui, ele falou que... Não sei se foi superchat ou a gente que perguntou. E aí, você encontrou esse torcedor? Não, ele foi lá no CT. Mas... Aí eu falei assim, pô, mas e aí? Falou, não, disse que faria de novo. Eu falei assim, pô, esse cara não tem dinheiro mesmo, né? Foi esse aí. Eu faria de novo, não me arrependo, não. O filho, às vezes, tava prestes aí pro intercâmbio, ele virou pro filho dele e falou, ó, precisa dar uma grana aí pra escalar o Rodinei. Tem que cortar uns gastos aqui. E muito louco que esse jogo aí... O Rodinei tá jogando bem, ele tava jogando bem. Tava. Ele tava jogando bem. Tava dando trabalho. Eu gosto do Rodinei, eu tenho saudade. Eu gosto. Não, ele tá jogando bem hoje também. Não, não. Mas ele tá onde? A Olympiacos. Mas jogando bem no Olympiacos me pega um pouco. É, o Gregão, né? Assim, pela idade. Gregão, pela idade do Rodinei. Hoje em dia tem 30, né? Hoje em dia tem 30, né? Tem. 30, 31. Pela idade do Rodinei, na época, eu tava assim, cara, pra ele. Maravilhoso. É, ele tem a oportunidade de ter concluído o ciclo dele no Flamengo. Terminou bem. Pra caralho. Ele fazendo gol do título e tudo mais. Querido pela querido, torcida. Querido. É. Revertendo uma situação. E conseguindo ali uma ida pra Europa. Disputar uma liga. Melhorar, melhorar o grego dele. Melhorar o grego. Cultura geral. É, a gente gosta de grego. É muito ruim. Tem coisa lá. Um monte de pilastra pela metade lá pra tirar não, foto. Também tem... Ele tanto que enriqueceu o vocabulário dele que ele contando a história da hora que ele foi bater o pênalti, né? Ele contando como é que foi e tudo mais. Ele fala, pô, eu diante do Cássio, pô, aquele tamanho todo, o Acrópolis na minha frente. É. Maravilhoso. Se eu tivesse ido pra Grécia. Cara, é incorporando. Essa é a melhor história do Charla, é a história do pênalti dele, meu. Porque ele ficou foda. Aí ele mostra essa parada do futebol, que a galera acha que futebol é, mano, matemática hoje em dia, né? Cara, tantos que batem, tantos que tem acerto. Exatamente, não sei quantos por cento. Dorival saiu escolhendo assim. Mapa de calor, tudo mais. Não, Dorival escolheu, não ele. Escolheu ele porque ele treinou mal pra caralho no dia anterior, chutou tudo por cima. Não sei. Aí o Dorival falou assim: Rodinei, tô vendo, hein? Se amanhã eu precisar de alguém bater tiro de meta pro Santos, é você. Só tava bum. Aí na final, mano, escolheu o Vitor Hugo. Vitor Hugo. A Vitor Hugo respondeu. Vitor Hugo, tá preparado? Aí o Vitor Hugo, tá. Pô, moleque, 17 anos, Maracanã. Aquele todo desafinado, né? Tá. É. Aí o Davi Luiz, não. Aí o Davi Luiz se ligou. Davi Luiz. Aí se ligou. Quem vai bater é o Rodinei. Aí falou pro garoto, ó. Bom, nada contra, mas segura, Rodinei. É ter um momento. Porque ele pegou o Mico Rodinei pra... Aham. O Rodinei mesmo fala, né? Pegou pra... Ó, você tem que ter mais foco, você tem que treinar melhor. Aí ficou assim, do Rodinei, é a hora de você... É a tua hora, né? Tava no Maracanã, é você. Tava no Maracanã, né? Quando tem até um meme maravilhoso, que é 3-1 Corinthians, se eu não me engano, ou 2-1, sei lá, e é Léo Pereira. Aí tipo essa junção, assim. Como foi o René? Caralho, como é que a gente conseguiu sair dessa situação? Como foi o René contra o Emelec? Exatamente. Jesus, E aí ele conta que ele vai caminhando sem confiança alguma. Ele viu o Gabigol fazendo assim, ó. Vou fazer, vai fazer também, foda. É lindo, né? Porque às vezes isso a gente genial, faz uma parada cara. Na cabeça e às vezes a parada é muito simples, né? Porra, é simples, cara. Agora, essa parada do idioma, a parada que mais me pega, cara, que eu acho foda, assim, eu acho isso muito interessante, que é o 94, quando a gente foi tetracampeão. Eu lembro que teve aquela, né, tetracampeão, há 20 anos não ganhava, né? Aquela comoção geral, emissora ligada, não tinha internet, né? Então, ser ligado o tempo todo ali. Aí eles vão entrevistar o Aldair. E eu acho que é o Tino Marcos, ou um outro desse que sempre fazia. Show, né? E aí, brother, ele entrevista o Aldair, e o Aldair, ele não consegue responder as paradas, ele responde no idioma próprio. Até hoje. Porque ele foi pra Itália, não aprendeu italiano, desaprendeu português, e ficou numa língua dele. Entendi, ele e a família dele, aí ele volta pro Tino Marcos. Aí ele faz uma pergunta, aí ele falou, caralho, fudeu, não dá pra entrevistar o cara, não tem? Porque não é italiano que ele tá falando, mas também não é português, é nada. É um nada. Gromelô maluco. E eu lembro que alguém tweetou. Até hoje ele é assim. Não, e o Casimiro, né, o Casimiro ficou, né, um tempão lá no, na Espanha,
E tava dando uma enrolada. Tava... E alguém tuitou: temos que falar sobre o processo de aldairização do Casimiro. Nós outros sabemos, né? Nós outros, né? Meus amigos, a gente tinha essa brincadeira que quando, logo depois de 94, o Aldair fez uma campanha de um... Uma coisa que algum amigo dele deve ter. Fala, me ajuda aí, meu empreendimento. Aí era CNT, e aí ele falava do empreendimento em algum lugar, assim, num prédio na Barra. E ele falava, venha para o condomínio não sei o quê. Só que isso era um locutor. Aí entrava só o Aldair e falava assim, e o churrasco, a gente marca depois. Que significava, o churrasco a gente marca depois. Só que ele não conseguia dizer essas quatro palavras. Ah, é demais, pai. E o cara deve ter ficado assim 2 dias pra gravar essa merda. Pô, daí, vamos só mais uma? Se você puder falar o depois, é porque não tá dando pra entender. E aí uma hora que ele falou, foda-se, é isso aí. Deixa assim. Não tinha mais tempo, o cara tinha que pegar o voo. Aí tudo na minha rua lá, quando a gente se encontrava, a gente falava, bicho rasgo. Tava sempre nessa aldairização. Caraca. Mas existem alguns fenômenos desses do futebol. O cara vai pra fora e... Roberto Carlos também começou a ficar falando meio Aldair. Começa a meter 3-4 palavras em espanhol e o resto em português, mas o português já tá meio mastigado. Português meio deslizando ali, né? Meio espalhado. O clássico do Vinícius Júnior, logo quando ele chega lá, que ele manda um... Meter-lhe-gole. É muito bom. Deveria ser certo, né? Porque é muito bom meter-lhe gole. E o Luxemburgo falando espanhol também era maravilhoso. Eu lembro de um vídeo dele. Depois esse vídeo eu nunca mais achei no YouTube, mas tinha uma época tinha ainda. Que era ele fazendo uma preleção. E ele fazendo uma preleção muito emotiva, assim, com aquele time de galácticos, né? Mas não é real. E eu lembro que tem uma hora que é só o Luxemburgo, assim, e ele falando um portunhol maluco, da raça, da vontade. Do sangue. Pica pro céu, não sei o quê. Quando vira pro jogador, o jogador diz assim. Caralho. A gente é Beckham. É uma parada assim pra gente ganhar o jogo, mas meio que a gente tá aqui pra ganhar. A galera já vai ganhar. Não tem o que motivar os galácticos. O Real Madrid, qual é a motivação que você vai dar pro galáctico? O cara ganhou tudo, é milionário, que tem tudo de dinheiro. Não tem motivação. É meio uma parada tática, né? Não, mas ele fez a motivação toda. Não sei o que, os caras parados olhando assim. Caralho, que loucura. Lembrando do sistema que tava treinando o Bragantino. Pra ele era uma parada realmente assim, né? Mas pros caras não, Babé. É superação. Vamos dar vida. Superação, Becker. Dá volta por cima, o Becker. Caralho. What the hell? Eu sou modelo. Porra, caralho, é foda, esses mano. Esses vídeos me pegam muito. Esse aí me pega. É, agora, queria que tu falasse um pouquinho que tu falou com a gente off, mano. É, não sei se o Daniel acompanhou, assim, porque por conta da cidade do Jorge Nunes, cara. Não, Jorge Nunes, eu fui muito fã do Jorge Nunes, muito tempo da minha vida. Eu sempre acompanhei muito no rádio futebol. É porque o rádio, pra galera entender que eu falei, né? Porque o rádio é muito local, né? Rádio, assim, a galera do Rio conhece a galera do Rio. A galera de São Paulo não faz ideia da galera do Rio, conhece a galera de São Paulo. Por aí vai, Minas Gerais. E o rádio... Muito caricato também. E o rádio tem essa parada. Hoje até tem, porque tem essa coisa dos canais de esporte e tal. Aí acaba que o cara faz o pré-jogo. Mas o rádio era o pré-jogo, né? Sim. Não tinha pré-jogo antes, só no rádio. Só no rádio. Quando tinha só as emissoras normais. Era concentração, o jogador escolhia uma música. Então, porra, eu lembro que tinha dia de jogo, você, 1 da tarde, você já metia lá na Tupi. Não, aí você voltava do Maracanã. E o pós também. E aí, porra, eu ouvia muito Tupi, Jorge Nunes, sempre as histórias maravilhosas. Aquela história que eu não esqueço dele extorquindo o cara, que é uma história que eu contei. Que ele... mas você extorquiu o cara? Sim, porra, eu tava precisando de dinheiro. Conta-se. Um comentarista do povo. Jorge Nunes. Eu gosto muito dessas vinhetas também, cara, são maravilhosas, né?
Edson Mauro comunicando o Washington Rodrigues. Mas essas paradas gravadas aí, tipo, das vinhetinhas, eu ouvia muito jogo na Rádio Globo, e aí tem aquela clássica, Flamengo, aí dá dois, Fluminense, e aí tava tendo um amistoso. O Falha abre com vinhetinhas. É. Exatamente. Provavelmente o cara foi gravar e gravou tudo num dia. Ele foi lá, gravou Flamengo, Vasco, e gravou todos os times. O Flamengo jogou um amistoso com La Coruña, né? Porque tava trazendo o Bebeto de volta. Sim. Uhum. Então, provavelmente, certamente, não tinha lá no banco de vinhetas La Coruña. E eu não sei se o cara morreu, se não... não. Que aí, quando dava o resultado, o placar, era Flamengo... foi 3-0 La Coruña. Flamengo, 0. Aí entrava uma voz de uma outra pessoa, uma outra captação. La Coruña! 3. Caralho! Parada gravada num outro equipamento, outra pessoa em outro estúdio. Tinha nada a ver o. Na Tupi deve ter umas 20, 30 vinhetas com a minha voz. Vou contar essa história boa. A gente foi trabalhar na Tupi, mano. E é essa rádio tradicional zona, né? E aí tem essa parada, só que na Tupi é assim, a da Rádio Globo é essa, Flamengo, a do Tupi. E era o Junção na Rádio Globo, não era? É. Era o Junção, né? Não, era um... Não, era o outro. Depois... Edmo Zarif? Talvez o Edmo Zarif, não sei, depois o Junção. Aí, na Tupi, é uma torcida, então é Flamengo. Pode crer. É verdade. Flamengo, sei lá. Aí, tinha um time que ia jogar contra o Flamengo, e aí? Porque essas eram produzidas. É, os estúdio, tudo os times mais. Principais têm agora. Claro, pá. Aí agora, Flamengo vai enfrentar o Racing. O Racing não tinha. Aí tem essa história boa. Porque aí era... estava na redação, galera, ó. Ô. Vamos pro estúdio ali. Vamos lá no estúdio aí gravar a vinheta do Racing. Grita Racing. Aí junta uma redação, quem tá aí? Vem você. É. Vem. Aí vem todo mundo. Aí abre os microfones assim. Como é que vai ser? Vai ser Racing. Racing. Aí, 3, 2, 1, vai. Geral. Racing. Entendeu? Só que assim, ficou, não sei porquê, o Beto tava mais próximo do microfone, com a voz do Betão, pô. Então era assim. Flamengo. Racing. Betão. Porra, e pra gravar Defesa e Justiça? Jorge Wilson, mano. Jorge Wilson. Boa troca. Você tipo assim, grava só defesa, não tem como você ser defesa. Ah, só justiça, não. Tem que gravar defesa e justiça. Caralho. Minha mãe falou que ela... É isso, porra. Aí, antes do Real... Tinha cruzeiros, cruzados novos. E ela ouvia o saldo dela no telefone. Ligava pro banco e aí uma gravação, né? Você escolhia a opção lá de ouvir. E aí, seu saldo é de 15 cruzados. Uma palavra. E aí virou cruzados novos. E também provavelmente não tinha o cara do cruzados. Você morreu, tinha que achar outra parada, outra pessoa. E aí não gravaram tudo. Gravaram só o novos. E aí, seu saldo é de 15 cruzados. Novos! Novos! Caralho! Não, uma vez também era muito engraçado. Pega, cara. O Gilson Ricardo, ele entrou na vaga, tipo, tinha voz característica da Rádio Globo. Aí você falou, Flamengo! Uhum. É, não, calma. Flamengo? Flamengo! É. Aí depois o cara morreu e tudo mais, aí o Gilson gravava, ficou os quatro do Rio e ele gravava o restante e tal. Aí teve uma vez que eu entrei na cabine e tava gravando Shakhtar Donetsk. Porque tem... Aí começa. A Florida Cup. Sim. Aí tem que gravar. Aí, mano, foi uma das cenas mais... O Gilson mexe, foi esse mais engraçado que eu entrava. Tá ele assim, silêncio absoluto, ele com fone sozinho. Aí... Shakhtar Donetsk! Aí o cara botava o eco depois. Shakhtar Donetsk! Mas, mano, umas 10 vezes, tá ligado? Até acertar lá no tom que ele queria. Cara, mas essas fãs da Cup, eu tive que. A gente gravou a Eintracht em Frankfurt. Foi 2019. Foi Flamengo e Ajax e Flamengo e a Eintracht em Frankfurt. Mano, vai gravar a mesma coisa. A gravação é a Eintracht. Quem é a Eintracht? Frankfurt, não. O time é a Eintracht Frankfurt. Vai, que catar essa vinheta lá. Vou ganhar. Ai, traz Frankfurt! Ai, traz Frankfurt! Pô, não vamos fazer esse jogo, não.
Vai ser 2-0 o Botafogo. Não precisa botar outro. Alemão! Bom, vamos montar uma seleção aqui, Betão. Pode ser pior a brasileira. Já fizeram, mas a gente monta na nossa cabeça também. Pode ser? Brasileira. Seleção brasileira. Seleção brasileira. Pior de todos os tempos. O jogador tem que ter sido convocado em algum momento. Isso aí. Boa. Galera, pode votar também, então. Ó, vou montar aqui. Reta final do Charlin. A gente vai montando como eles gostam de fazer. A gente vai fazendo... Dando a descrição, né? Dando o porquê. Exatamente. Fulano, pô. Esse aí... Quiabo na luva. Então, ó, a gente começa. Goleiro, lateral, zagueiro. 4-4-2 pra não complicar, beleza? Essa é a parada. Show de bola. Tem que chegar no consenso. Vai mandando aí a pior seleção brasileira de todos os tempos que a gente vai montar aqui agora, beleza? Pior seleção de todos os tempos. Vamos começar. Goleiro. Eu tava pensando aqui num recente que não pudesse ser o Muralha, mas com a trajetória do Muralha que vestiu a camisa da seleção brasileira... Pensando aqui, hein? É, porque aí, o goleiro... A gente teve Taffarel durante muito tempo, né? E Taffarel, ele tinha essa coisa segura, né? Um idoso, agarrando. Mesmo jovem, ele era velho. Eu acho que o goleiro calvo, ele traz uma confiança. Porque você fala, esse cara é experiente, pô. Esse cara... Não... Goleiro calvo. É. É, e o goleiro pegador de pênalti, não sei porquê, né? Ele traz uma confiança também. Também. Né? A gente tava, eu e o Caetano, a gente tava no Mineirão... Na final da Copa do Brasil, que o Muralha pulou pro mesmo lado. Ah, vocês estavam lá. A gente estava lá. E a gente estava no camarote. E em cima da gente aqui, tinha do Flamengo, esposa de jogador. Ah, é? E inclusive o Diego Alves, que já era contratado, mas ele não podia jogar a Copa do Brasil. Ele não estava inscrito. E ele estava aqui. E aí, quando o Muralha começou a pular pro mesmo lado e pro mesmo lado... Eu olhei pro Diego Alves, queria saber que cara que ele tava fazendo. E aí ele falou pra pessoa que tava assim, não, um ele vai pegar. Direitinho. Então me deu a impressão de que ele tava sabendo dessa tática. E ele era conivente com essa tática. Ele queria pegar a vaga do Muralha. Ele queria pegar. Ele vai pegar um. Muralha. Vai nessa que vai se consagrar. Muralha, não importa. Pula toda pra esquerda. Mantém a tranquilidade. Ah, tá 4-0. Não importa. Pula pra esquerda. Uma você vai pegar. Não vai pegar nada. Acho que o Muralha é difícil tirar. É difícil. Com essa trajetória, goleiro Alex Muralha. Alex Muralha. Doni. Mas o Doni foi bem na seleção. Ele pega pênalti contra o Uruguai na Copa América. Se fosse o Muralha, talvez não pegaria. É. Depende do lado. Não sei onde que o cara bateu. Quer dizer, se bem que você tem que pular pro lado e pegar, né? Porque tem isso também. Esqueceu disso, Você tá no canto, ela passa mais rápido que você. Né? Exatamente. Então... Lateral direito. Muralha. Goleiro. Também na lateral direita? Eu vou terminar. Isso aí, ó. Isso aí é de Marguerito. Eu vou experimentar isso aqui. Vai lá. Lateral direito vocês elegeram no episódio? Sim. O Zé Carlos que imitava Zé Carlos e imitador de passarinho. Isso foi a galera que botou lá. Eu nem lembrava muito do Zé Carlos. Copa de 98. Ele é Copa de 98. Né? Joga contra a Holanda. Era do São Paulo, na semifinal. Né? Que tinha Overmars, não é? Não, não era Overmars, não. Né? Era Overmars. Na Holanda, jogava na Holanda. E o Cafu não pôde jogar esse jogo, né? Tava suspenso, eu acho. E todo mundo morrendo de medo, né? Porque o Zagallo convocou ele e nesse jogo falou, ih, vou ter que botar pra jogar. Não sabia. Suposto Alex Telles é lateral direito? Esquerdo. Não, é verdade. Era um bom jogador. Luiz Carlos Vinck. Mas aí entre Michael, Daniel Alves, Michael. Luiz Carlos Lucas... Vinck, será que não bilia esse lateral direito, não? Luiz Carlos Mas tinha tradição. E quando ele jogou no Flamengo, ele tava muito mal. Tinha tradição do lateral direito com o Mullet, que foi uma moda dos anos 90. Paulo Roberto. Quem chamou o Lucas Voltite? Foi Charles Guerreiro. Chegou a ser seleção? Charles Guerreiro já foi convocado pra seleção brasileira. Pode beliscar essa lateral aí. Galera tá lembrando aqui do grande lateral direito russo. Não lembro. Foi do Vitória e tudo mais. Era direito. Foi do Vitória, era. Era direito, né? Mas ele era bom de bola, sabe? Ele foi pro Palmeiras depois. Não. O Mário Fernandes recusou a seleção. Era o Mário Fernandes que é russo e lateral direito? Não, ele foi jogar na Rússia. O Mário Fernandes também.
Depois recusou, né? Mas vocês me convenceram, porque o Zé Carlos é Copa do Mundo, é o jogo contra a Holanda, né? Na semifinal, assim. É algo... É uma ousadia do Zagallo. Que ganha nos pênaltis. Ousadia, né? Não. E era aquele jogo... Acho que ele teve que convocar o Zé Carlos, acho que alguém machucou, eu não lembro. E era uma tensão, né? Tipo assim, você praticamente tinha que... esconder das outras seleções que você tinha convocado o Zé Carlos. Né? Vamos convocar, mas não conta. Era bem aleatório. Não tá botado em outro hotel. O cara só aparece no jogo. Aí o Zé Maria machucou, a galera lembrou aqui. Ah, Zé Maria. Zé Maria. Que era português, Flamengo, Vasco. Jogou muito Zé Maria. Jogou muito. Ele era irmão de alguém, não era? Ninguém? É... Chegou assim? Mas é super clássico. Super clássico. Super clássico da América, aquele jogo que só pode convocar. Foi... Daqui. Ah, não, Marcinho não. Marcinho não. Eu acho que Marcinho não foi convocado, ele foi citado. Foi? Aí já é o Tite, eu acho, Marcinho. É. Mas nesse caso, vou botar como critério Copa do Mundo, né? Vou botar o Zé Carlos, né? Ele jogou Copa Carlos do Mundo, né? Ele tem a mística também, né? Esse carinho, de imitar passarinho, né? Pô, tem a matéria clássica. Ele lá na Copa, na França, no treinamento, imitando um galo. Um galo roxo, meu irmão. Imagina o Zagallo olhando aquilo. Vai mandando aí, ó. Agora, ó. Do lateral, que é a sua maior qualidade, é imitar um galo. Fala, brother, realmente... complicado. Não, imagina quem divide um quarto, divide a quarta com o Zé Carlos. 5 da manhã. 5 da manhã? Não, para, Zé Carlos, peraí, cara. Calma aí, peraí. Tem jogo. Ele é mais forte que eu. A gente precisa dormir legal. Para imitação perfeita. Já amanheceu. Na lateral esquerda. Não, zagueiro. Zagueiro. Mas bem que foi isso que colapsou o Ronaldinho lá, né, cara? Era o cara 5 da manhã. Imitando o galo o tempo inteiro. O Ronaldo conseguiu dormir, convulsionou. Eu tenho ouvido uns negócios estranhos, tem um galo. Vamos lá, ó. Zagueiros. É difícil escapar de Dante e Davi Luiz, né, cara? É difícil. É, pode até 7-1, tentar, né? O Davi Luiz, ele no 7-1, ele tem aqueles lampejos de sair driblando todo mundo. Lá no meio. Ai, que ódio. Tem 2 gols que ele toma nessa. Tem o Baiano em 98, mas... Imagina o Baiano. Não, ele fez cagada contra o Noruega, né? É. E do pênalti no... Tinha o Gonçalves ali, né, em 98. Acho que ele chegou a jogar, né? Chegou a entrar. Era banco, mas... É. Zagueiro Henrique. Príncipe do Shrek, né? É, Zagueiro Henrique foi pra Copa 2002, né? Anderson Polga. Na Copa 2002. Polga não meteu o golzinho de base. Eu confundi com Polga. Polga foi pra Copa 2002, não é Henrique isso? Foi pra 2014. 2014 foi o Henrique, que foi aquele cara que falou assim, meu irmão, se você precisar botar esse cara, você vai fazer o quê? Que era de homem de confiança do Filipão. E tanto que era pra ele ter, se fosse pela posição certa da zaga, era pra ele ter jogado no 7-1, né? Exato. Ia ser 9-1, 10-1. Mas não queria botar. Que confiança, né? 10-1, 11-1, 12-1. Convocou. Vai você, não. Mas ele não. Convoquei, mas não a ponto de escalar. De colocar numa semifinal, pô. Ele é meu de confiança aqui pra eu trocar bater um papo, trocar uma ideia. Contar uma parada que eu tô com medo. Trocar a bomba do chimarrão aí. Agora tem ele fazer, porra, queria ir no cinema. Pô, vão então. Não a ponto de ir, né? Eu queria convocar o Henrique. Henrique Polga. Lembrando que o Dante entra por causa disso. Isso, que conhece a Alemanha. É isso, que ele conhecia a Alemanha. Joga no bar, ele conhece bem os alemães. Só que ele jogava com os caras, não contra os caras. Exatamente. Aí, quando enfrentou os caras... Ele continuou jogando com os caras. É assim ele permaneceu. Venha. Toca pra mim que eu boto pra você na frente. Eu acho que, na minha opinião humilde, eu acho que é Dante e Davi Luiz essa zaga. E pra gente aproveitar o entrosamento, né? É, o Henrique não teve oportunidade de mostrar... É, o Henrique e o Polga eram reserva. Porque alguém tem que pagar pelo 7-1 e vai cair em cima da zaga, não tem como. Não tem como. Lateral esquerdo. Agora é mais difícil. Lembra quem que vocês botaram? Deve lembrar aqui. Difícil lateral esquerdo. Porque tradicionalmente o Brasil sempre tem muito lateral esquerdo muito bons, né? Sempre teve, né? Aí de 2010 pra cá começou a desandar. 2010 era aquele cara que tava no São Paulo. Michel Bastos. Que improvisado. Ele tava como meia, né? Improvisado lateral. A galera falando do Cortez. Eu não vou botar o Cortez, não. Nem o Michel Bastos. Cortez não merece. É. Michel Bastos.
É, não, é nem que ele foi mal em 2010, não. Só que era um cara, tipo, realmente deslocado. Ele tava visivelmente... improvisado. Improvisado. Quem vocês botaram? Acho que é suposto Alex Telles mesmo. Eu acho que era pode ser que seja suposto Alex Telles. Alex Telles jogou essa Copa. É que não, sim. Bora de Catar, né? Se machucou ainda. Sim, sim. Só que é que, na verdade, o Alex Telles representa um jogador assim que... que a galera nunca ouviu falar, daqui a pouco tá lá na Copa. É, ele, né, apareceu no Porto, né? E aqui surgem esses comentários, tipo, você não sabe, né? Ele tem tantas assistências e tantos jogos na Premier League. Não sei, não sei. Essa história de você não sabe quem é, colocou o Tiquinho quando o Textor falou lá, pessoal, temos que contratar o Tiquinho. Aí teve... não, quem deixa... é Tiquinho, cara? Deixa o Alex. Você não sabe quem é Tiquinho, você não entende nada de futebol. Tiquinho Soares é uma referência no futebol europeu. Primeiro do Porto. Teve uma jogador época... aqui, pô. Teve uma época que o Flamengo tava... isso é uma coisa que saiu na imprensa, não sei se realmente era real, mas que o Flamengo ia tentar contratar o Fred. Fred, centroavante do Fluminense. Uhum. Na época, o centroavante do Flamengo era o Viseu. E aí, pô, fiquei muito revoltado. Não é possível que os caras realmente vão contratar o Fred, né? Absurdo. Aí eu falei assim, eu prefiro perder com o Viseu do que ganhar com o Fred. E aí um cara respondeu assim, então o Flamengo não é a sua prioridade na sua vida. Eu falei, cara, com certeza o Flamengo não é a prioridade. Ele até acertou. É isso mesmo. O cara não tá preparado pra ouvir isso. Absurdo. Ó, a galera lembra de Odivan também. O Divan foi convocado, é verdade. Foi. Virou um Xemu. Mas deixa o Alex Telles, então. Não, o Odivan na zaga, né? Na zaga, o Odivan. Quer improvisar o Odivan aí na lateral? Ia ser bom. Aí é sacanagem com o Odivan, pô. Chegando no fundo ali. pra cruzar. Fazendo uma força. Alex Telles, então. É favor. Isso, é isso. Não, galera, tô lembrando agora, teve o... não foi o lateral esquerdo calvo agora da seleção? Carlos Augusto, não foi? Porra, mas... o contra a Argentina, né? Nosso, pô, nosso auxiliar do Tite aí, pô. Quem é? Não, não, não era ele, não. Não, não, ele, não, Tite não, ele era meia. Era meia volante. Meia, era meia. Não, qualquer um do Corinthians, que era bem... um lateralzinho esquerdo do Corinthians, que era bem fraco, foi convocado. Lembrar aqui. Porra, mas agora foi o Carlos Augusto, que é o calvo, que apareceu. Quem é esse calvo na lateral esquerda? Mas aí, pô, coitado, o cara tá surgindo agora. Deixa o Alex Telles, então. Tá bom. Vamos para o meio-campo, você só escala um volante na seleção. Eu acho que a gente tem que ir de Mozart. Mozart. O fato dele tá com a camisa, eu tô tentando ouvir aqui qual é o lateral esquerdo que a gente botou. Ó. É o Alex Telles. Suposto Alex Telles, né? Suposto Alex Telles. Suposto Alex Telles. O Moza é um bom nome. Eu ponho de volante ali. O visual do Moza, já falava, não dá. Se você vai numa pelada e olha pelo olhar, você chegou hoje na pelada, você tem que escolher pelo visual. Você fala, esse pelo não. Pelo andar. Esse não. Esse não. Né? Pelo andar, jogou uma bola. Tinha aquele meme que era maravilhoso, que era do Romero. Era o Romero? Era o que era? Os dois gêmeos do Corinthians. Aí o Corinthians Romero, fez... o Romero e... aí o Corinthians... Oscar Romero. Aí o Corinthians... aí o clube do Corinthians fez uma pergunta assim dessas de interativas. Aí botou assim... ei, você botou as fotos dos dois, né? Você sabe descobrir qual é o nosso Romero do Corinthians? Aí um cara comentou assim... joga uma bola, o que não dominar é o nosso. Na época do Camisa 9, que o Túlio jogava no Botafogo, o Túlio conseguiu enfiar no Botafogo o irmão dele. Télvio Terremoto. Télvio, isso aí. Télvio Terremoto. Era o irmão do Túlio. E aí os caras melhor falaram pra você saber quem joga uma bola. Vai bater na canela do Télvio. Télvio Terremoto, cara. Então, já no meio-campo, já temos Moza que não está na seleção de vocês, mas isso é legal. Vai ter dois volantes, né? Qual o outro? Pode ser quatro volantes. Uma seleção zaga bem protegida. A zaga precisa ser bem protegida. Ele lembra então, de Leomar. Leomar, do Leão, o futebol nota 6, né? Futebol nota 6. O Leão convocou o Leomar. Falou que pra tinha um Copa futebol. Das Confederações. Era isso, né? E rodou lá no Japão, né? Foi no Japão. Não, na Austrália.
A Austrália, ele roda no Japão. Eliminado não. Pela Austrália. É, ele roda no Japão porque é. Cara, é. Conexão. Aí realmente você tem que parar o trabalho. Acho que é. O trabalho tem que ser interrompido. É, se você é eliminado pela Austrália, o trabalho tem que ser interrompido. Não, e ao mesmo tempo, o Leomar, eu acho que ele se garante aí nessa pior seleção. Se garante. Ele chega futebol pra frente. É a credencial dele. Essa seleção é foda. Depois de pegar essa escalação aí, se eu não me engano, meio pra frente, é o Ramon, Rony e o Washington Coração Valente. É a seleção brasileira. Mas assim, mas aí, eu lembro bem, sacanear o Leão. É. Porque a CBF tinha tipo, aquela coisa de fé. Não chama os caras, não. Mudança. Chama só daqui. É. Foi um negócio combinado. Não tá chamar daqui. Resultado. Não chamou ninguém lá da Europa. Oh, fica tranquilo que teu cargo não tá em risco, sei o que lá. É, só pra trabalhar. Tem uma galera aqui daí. Ele chamou. Exatamente isso. Mas aí o Leão falou, eu vou de Leão. Eu acho que o Washington... Eu acho que o Washington era da Ponte Preta ainda que ele chamou. O coração. Não precisa de resultado. Eu vou ver quem tá se sacando lá no esporte, então. Eu errei. Porque ele deixou... Mano, ele saiu do esporte de seleção. De ficar pensando assim, caralho, mano. Convocar quem? Porra, Leomar. E tem alguém que falou assim... Foda, liga foda. Pra ele aí. Foda. Porque o Leão, ele era técnico do esporte. É. Tá e bem. Aí ele vai na seleção e meu cara é o meu capitão, o Leomar. Vou levar o Leomar. Galera, lembrando aqui de Fábio Rockenbach, que jogou muito mais que Moza e Leomar, eu acho. Mas jogou mais. É. O Leão não tão... Meio recente até, eu vi entrevista dele. Era uma época que o Corinthians estava sem técnico ou estava pra demitir técnico e perguntar, e aí, Leão? Telefone, o pessoal ainda pensa em você? E eu falo, cara... Telefone lá em casa tem tocado. Convite pra técnico? Não necessariamente. Porra, então, o que você falou com seu telefone? Porque... Oferecendo ômega 3? Que é bom? É isso, tem tocado. Cobrança. É, crediário. Por que ele falou isso no telefone do cara? Pra dizer que é convite técnico? Não. Engano. Muitas vezes é engano. Dona Laura? Não, ele é o Leão. Não, aqui é o Leão. A senhora é da CBF? Não. Então tá bom. Dois volantes escalados. Vamos pros meias, dois meias. Meia criativo. As cabeças pensantes. Porra, aí. Lucas Lima é um bom nome. Bom nome. Já foi 10 da seleção. Como é que se explica? Iranilo. Botafogo. Zagallo convocou o Iranildo. Zagallo. Acho que foi Copa Ouro, né, Estados Unidos. Não, mas Iranildo eu gosto. Iranildo... Mas ele era... O Camilo foi pro jogo desse novo... Jogo da Chape, eu acho. É. Aqui, ó. Vai. Iranildo, eu lembro que eu... Não, o Camilo foi também, é. Jogo da Chape, né? É. Eu tinha uns amigos botafoguenses e a gente foi ver o jogo no Caio Martins. Aquela... acho que era a fase Túlio. 95, 96 ali. Uhum. E aí eu lembro que uma hora eu tô assim, né? No estádio, eu não conhecia o time do Botafogo, né? Direito, conhecia ali os principais. Não, e ele era reserva, né? É, então, aí uma hora eu olho assim e falo assim, caralho, sobrinho, esse meu amigo, né? Sobrinho era apelido dele. Caralho, sobrinho, eles vão botar uma criança pra jogar. E era o Iranildo. Que ele tava, era aquela roupa. A manga. É, e era aquele uniforme dos 90, que era grandão, 17, né? Parecia uma pipa. Caralho, o cara... raquítico, né, dentro do negócio. Eu falei assim, cara, vamos botar uma criança pra jogar. Aí ele, não, esse é o Iranildo, ele é um moleque do Madureira. Não, não é um moleque, ele tem 10 anos, 12, sei lá. E de fato, Botafogo, ele entrou, do Botafogo, ele entrou e já meteu uma bola, a primeira bola que ele pegou, ele já meteu o cara na cara do gol. Isso aí, então Iranildo. É, mas eu acho, ele era bom, cara. Não, não sei tá se na seleção, tá, mas não, ele era concordo, bom. Eu concordo, não. Lucas Lima, sim. Sim, é Lucas 10. Lima, sim. 10. É o nosso 10. É o nosso 10. De volante. Mozer e... Leomar. Galera, vocês botaram o Fred no meio campo. O Fred agora? Faltavam quatro minutos. Mas ainda foi votação da galera, né? Talvez ele não tenha estofo, não tenha história. É. Pra estar nessa seleção. Pra estar nessa seleção. É. Realmente, eu acho que o Leomar, junto com o Mozart ali... Vai proteger melhor. Ele tá lembrando que o Moraes foi convocado pela seleção. Moraes, que era do Vasco? Anos Moraes. Mas ele surgiu também no primeiro momento como um molequinho que jogava bem. É, isso aí. Tinha esse driblezinho que ele dava. Driblezinho. De isso aí, realmente, ele engana muito fácil. Mas em relação à meia, se a gente for ali pros anos, começo dos anos 90, vai ter muito meia ruim nessa seleção. Que era chamado. Porque tinha pouco meia, né? É. Hoje pode ser o 4-3-3, deixando os dois volantes, um 10. Um 10, que é o Lucas Lima. É, o centroavante também tá certo, que é o... Os meias da Copa de 90 eram Silas e Valdo.
verdade. Seleção brasileira, Copa do Mundo. Caraca. Neto não foi. Neto não foi. Ele é revoltado até hoje. É isso aí. Agora, ó, então vamos pro ataque, pô. Tem que pensar dois pontos ataque, e um centroavante. Beleza. Um centroavante, acho que é Afonso Alves. Afonso Alves. Vai queimar a bufa aqui pensando em algum centroavante. Afonso Alves também é uma decisão foda, né? Imagina você aqui assim, caralho. Seleção brasileira, vou convocar, porra. Não, e na véspera da Copa de 98, começaram a falar do nada. Não, tem um cara que tá arrebentando na França. É o Sonny Anderson. Ele arrebenta. E o cara não jogava porra nenhuma. No Barcelona, não foi? Bayern de Munique, Barcelona. Jogou. Tô tentando lembrar que o Paris Saint-Germain. É a piada que a galera fala sempre, que é quem jogava pra caralho era o empresário dele. É isso que a galera fala. Esse jogava pra caralho. Esse voava, né? Esse voava. O cara botar Sonny Anderson na Barcelona, no Bayern. O Elber, né? Elber também. Bayern, né? Já acho que tem piores. Eu tô não, lógico. Não. Mas o Afonso Alves... Centroavante é uma loucura, né? Afonso Alves. Outros dois jogadores chegaram ao lado dele. Aí, atacante. Pensa com carinho. Essa não vai. E botaram o Gabriel Jesus. A galera botou. Mas o problema do Gabriel Jesus é isso. É o centroavante que nunca fez gol na seleção. Na Copa. É. Brother, juro, não tem como você levar um cara pra Copa, três Copas, duas Copas seguidas, o cara não fazer nenhum gol. Não dá, cara. É. Sendo que o cara é o 9. É. Exato. Ela lembra de Bernardo Alegria nas pernas. Tá, porra. Aí. Que Bernardo que tá pra voltar, hein? É pro Galo. Dá pra voltar, vai brilhantar e vou pra brasileiro. Na direita ali. Tá aberto a direita dele, né? Também. É. Afonso Alves pelo meio. Aí resta saber se vai ter um aberto pra esquerda ou a gente vai botar outro meia. Ou outro volante, pode ser um time cauteloso. Exatamente. Já que botou esse ataque faceirinho aí. É. Esse ataque driblador. É. Pô, mandaram um forte aqui que foi pra Copa. Tyson, pô. É. Ele foi pra qual Copa? Forte, hein? Foi pra Copa de 18. 18 ou 22? 18? 18. Ela foi contundido, né? Não. Pelo menos isso, né? Não, parecia contundido, mas ele não tá contundido, não. Quem foi contundido? Agora a última foi o... estranho. Não, então isso. Titi, convoca o Tyson. Aí, tá contundido? Tá, então beleza. Então traz. Porque não tem risco de entrar. Vai tocar o pagode no olho. Pô, o Tyson é forte, mano. Eu fecharia com o Tyson. Eu acho esse nome bom. Pode ser, eu acho bom também. Pode ser, então, ali o ataque Tyson. Quem que você botou? Bernard e Afonso Alves. É uma seleção realmente forte. Vamos lá, escalação da seleção pra fechar. Ah, é. Com todo garbo e elegância pra comandar. Aí temos Lazzarone. Leão. Dunga. Pô, Dunga duas vezes, né? Dunga duas vezes. É. Leão Candinho também. Candinho. Verdade. Temos, pô, nosso... Tem também o rei de Roma lá, o... Paulo Roberto Falcão também marcou. Esse aí brilhou. É, só brilhou como técnico. Impressionante. Ele também foi na onda da renovação. Se fudeu todo. Vamos lá, renova aí, olha, sabe essa aí, Dorival agora. O próprio Diniz também pode beliscar essa vaga de técnico. Pô, olha, os números. Se for pela frieza dos números. Corroboram ali. Mas eu defendo Sebastião Lazzarone. Lazzarone, ele, porra. O líbero, né? O líbero. É. Mas quem vai ser o líbero? Não sei. É Davi Luiz. Ele já é líbero. Mesmo sem estar no esquema tático. É. Tem horas que ele se desespera, daqui a pouco ele tá lá no ataque. Ele faz isso direto, até no Flamengo. Um dia, de vez em quando eu faço essa provocação, essa brincadeira no Twitter, porque é um exercício muito difícil. Eu queria escalar uma seleção só com jogador capixaba. Não tem muito, né? É muito difícil montar. O goleiro Germano. Atacante Sávio. Ataque tem um monte. Ataque tem Sávio, Bugica. Ézio, Super Ézio. É verdade. É, Richarlison. Richarlison, capixaba. Já tem um ataque já... De meia tem o Giovani. Giovani do Vasco, né? Acho que De zagueiro tem Fabiano Heller. Só. Acabou. Joga com oito, vai pro seu site. Maxwell tem lateral esquerdo, lateral direita Marquinhos Capixaba do Santos, vice-campeão. Eu não sei o que Capixaba. Então é, Juninho Capixaba. Lateral é esquerdo. Capixaba, é a pergunta que fica. Não sei, desconheço.
Teve que ter um bom de Juninho. A galera queria o Juninho Capixaba agora no Bragantino. É, ele tava bem no Bragantino. Devia ter um monte de Juninho, e é esse, é o Capixaba. Aí, Leão. Bonito, hein? Bonito. É isso, cara, mas é difícil. Isso, é difícil. Pressão Capixaba. Acho que na Copa de 70 tem um zagueiro Capixaba. É, acho, né? Que é o Piazza Capixaba, uma coisa assim. É? Eu acho que é. Mas ele era outro futebol, não dá, não dá pra botar. Tem que ter um representante ali do futebol. Do futebol antigo, clássico. Clássico. Aí. Aí. O Roberto Carlos. O, não o lateral. O que a gente fez aqui ficou Muralha. Muralha, é... Papagaio, periquito lá. É. Ah, Zé Carlos, Zé Carlos. Zé Carlos. É, nossa seleção. É. Seleção mais curiosa de todos os tempos. Muralha no gol. Zé Carlos. Gente, é corregadinho, né? Curiosa. Curiosa. Antes da Davi Luiz, não teve como. Alex Telles. Alex Telles. Suposto Alex Telles. Suposto Alex Telles. Dante e Davi Luiz. Dante e Davi Luiz. Mozart, Leomar. Pô, a seleção tá fera. O Lucas Lima. O Lucas Cabeça Lima mensagem. De 10. Pô, gênio. Isso. 10 e braçadeira. Braçadeira. 10 e comando. Porque ele vai motivar todo mundo ali. É. A energia dele. Pelo lado direito, a ali. Vibração dele, campo. O dinamismo. Ele vibra, o dinamismo. Ele tá sempre atento, boa, chamando os jogadores. No orientando. Ataque, com pelo lado direito, Bernardo. Bernardo. Do contra-ataque, você estica no Bernard. Mas quem pelo lado esquerdo? Esqueci agora. Pelo lado esquerdo, Tyson. Tyson e Afonso Alves ali. Afonso Alves, finalizador. Pra matar. Afonso Alves ali, ó. O ataque. O jogo tá difícil, joga no Afonso Alves. Porque, vocês falam no programa, né? Porque ó, chegou na coletiva e falou, porque Romário não é preguiçoso. Romário não treina. Eu treino. É, a galera reclamou que faltou Luan. Mas é que o Luan jogou bola, pô. Luan. Quando ele tava na seleção, ele jogou bem. É, ele jogou bem. Não, na Olimpíada do, Olimpíada do Rio, o Rio, né? Do Grêmio foi contratado por alguém agora. Vitória. Vitória. Você é o dinamismo dos treinos, impressiona. É, o Vitória subiu pra... Aí, e a imagenzinha dele no treino, então, né? Então, já, já pegou no pé. Já. Tem um vídeo, na mesma, acho que mesmo dia, o Hernanes. Hernanes, né? O de São Paulo, Hernanes. Ah, é. Assim. É. Ele botou um vídeo... Ele tá nas Ilhas Maldivas de férias, né? Aí ele fez um vídeo engraçadinho assim. Saudade do futebol. Aí ele vindo com a bola, driblando os coqueiros, tudo assim, com o corpo, né? Até chegar na praia e mergulhar. Vem, ó, pique, blá, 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 blá. Aí os caras falam assim, irmão, você olha, o vídeo do Hernanes de férias. Brincando. Brincando. E olha o Luan sério no treino. Aí tu olha, meu irmão, não tem nada. Alguma coisa tá errada. Mas Luan, realmente, que loucura, né, brother? É. Do nada, né? O cara teve um problema mental. A gente não teve hoje o Michael aqui, que jogou no Grêmio com ele, né? E fala, porra, é pra caralho, decidiu o título de Libertadores. O Luan, em 2016, na Seleção Brasileira, jogou bem. Que era o Olimpíada do Rio, sim, jogou bem. É. Foi rei da América, o cara. Melhor jogador da América. Até o Michael confirmou. Falou assim, é verdade, lá no Sul teve uma época que teve um papo de que ele... Tipo, morreu um amigo que era tipo um irmão. Pode não crer. Era um irmão de sangue. Saquei. Mas era um amigaço. Porque assim, realmente que alguma coisa aconteceu, um, cara. Um estalo, assim, que né? O cara parou de jogar, não quer mais jogar. É isso aí. Que sei lá, mesmo esses caras muito grandes, tipo um Ronaldinho Gaúcho, né? Ele nunca se contundiu, nunca teve nada. Uma hora ele falou, galera... É, já deu. Já deu, fiz coisa pra caralho. Melhor do mundo, Copa do Mundo, tá tudo certo, né? É. Libertadores, Champions, ganhei tudo. Vou parar. Quero zoar, só olhei aleatório. Ser preso no Paraguai, sei lá, quer fazer as paradas dele. Desfilar na semana de moda em Paris. Desafios. Quero disputar um torneio de futebol na prisão fiz, no Paraguai. Jogar bom, bater um atabaque numa negócio na abertura de, na Copa. Não, agora desfilar na... Como é que é? Na semana de moda semana... de Paris. Mas nada, apareceu, cara. Paris uma camisa com o rosto dele mesmo. E um casaco de pele. Caramba, demais. Pô, eu gosto é muito daquela foto do Léo Moura com a camisa dele com a esposa e o celular. Também capinha o celular. Mesma foto. É muito foda. É lindo, é lindo, emociona. Quem tem amor o suficiente pra fazer aquilo? Cara, não, o Ronaldinho Gaúcho, só desse parênteses aqui, é um que volta e meia para pra ver videozinho na internet. É, né? Não, é muito divertido. É assustador. É. Acho que a gente não tem muito a dimensão, não, acho que né? Um dos únicos, assim, que ele faz umas coisas que é engraçado. É tão foda, é tão surpreendente, você começa a rir. Você começa a rir, sim. Foi. Sim. Ele, eu paro pra ver, ele, Ronaldo agora. Ronaldo né? Fenômeno também. Botaram muito vídeo do Ronaldo. É. Zidane jogando no Brasil em 2006 é.
esculacho também. É. Chapéu no Ronaldo. É. Ronaldinho Gaúcho. No Kaká, é um negócio, é, porra. É porque o Ronaldinho Gaúcho, o repertório dele é inacreditável. É, são as paradas tudo, né? O cara faz tudo. Eu acho que ele é o único que eu vi que é as paradas que só ele faz. Pressão. E ele era corpulento, então ele divide. Explosão pra caramba. Ele não derruba ele, ele fala assim, quer saber? Vou meter ele uma caneta. Ah, não, mas eu não aceito. Aceita, ele... Ele força a barra pra te dar uma caneta. É o cara que dribla pra trás, né? Isso é, porra, isso tem cada vez menos. O cara que dribla pra trás, ele dribla pra te zoar. É. Pra tu ficar puto, né, cara? É, ele volta, dá um chapéuzinho, aí, dá, aí vem você correndo, ele dá em você também. Aí vem o outro, e é, então vou dar mais um. É isso aí. E mata no peito, e aí daqui a pouco sai jogando, normal, normal, como se não tivesse acontecendo nada. Pra que você tá parece um adulto jogando num churrasco com sobrinhos, assim, com as crianças, que você fica dando caneta nos moleques, assim. Os moleques... Meio você com a cerveja. Porque hoje na mão. A gente não tem mais. Né? Antigamente sempre tinha, né? Um brasileiro. Hoje a gente tá mal, né? O Neymar, e eu acho que o Neymar tem esse problema todo dele fora de campo. Mas, porra, ele dentro de campo sempre foi muito foda. É que de um tempo pra cá ele entrou nessa noia. Ele era esse cara, assim, muito fominha e tal, e ele se perdeu um pouco, né? É. Mas o Vinícius era esse último cara. Mas não é desse nível. É, o Vinícius não é nesse nível. Ele é velocidade. Ele é até um jogador, talvez, assim, muito foda, incrível pra caralho. Mas mais moderno até. Que joga o futebol atual, de muita posição, muito estratégico, né? Muito objetivo. Que funciona pro time, assim. Então, o Neymar, né? Tem muita criatividade agora também no nome do Cruzeiro dele. Ney em alto mar. Ney em alto mar. Neymar. Caralho. Enfim, palmas para o Fala de Cobertura aqui, senhor do Charla Podcast. Aí pro Daniel, mano, a gente é fã de vocês demais. Muito e, bom, pô, muito espero bom. Que vocês tenham curtido a resenha. Muito, caralho, muito bom. A gente pode ficar aqui 10 horas com pizza, cerveja. Fazer uma maratona aqui. Pô, já estão convidados pra voltar, mano, na moral aí. Só pra chamar. Gente debater qualquer coisa aí que venha pra frente. Ah, vamos embora. A gente faz uma dessa aí, a madrugadão. Pós-jogo. Pós-jogo, e jogo vira à noite. É, isso é bacana, embora. Mano. Show de bola. Mano, obrigado de verdade aí, parabéns. Pô, obrigado a vocês. Também, pô, por cada projeto de vocês também, vocês juntos e tudo mais, pô, obrigado. Fera demais. Obrigado, show de obrigado, bom. Obrigado, muito bom. Quando tiver show no Rio, avisa aí, pô. Aviso, aviso. Essa turnê não vai ter. Teve na outra, mas enfim, na próxima aviso. Vamos embora ou a gente se encontra no show da Edifício. Bem provável. Bem provável. No meio da rodinha. E... Ombraram pra qualquer lado. E assim, vocês comeram pizza aqui, mas vai... Vão receber, vai receber em casa. Opa, né? Manda, pra manda, vocês manda, quando manda. Vocês não anula, quiserem. Né? Não anula. Não, forneria original é a melhor pizza que você pode pedir. QR Code tá aí na tela. Cupom CHARLA10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer, beleza? Franquias paradas por todo o Brasil, eles vão ganhar na faixa. E é boa mesmo, eu comi 3 pedaços, eu comeria mais. Não, e teve bom... Sou fã de pizza. Bom episódio podcast do Porta dos Fundos, que a gente não falou isso aqui. Lembra da pizza? Sim, sim. Esse cara estava. Vral Podcast? É. Puta pizza. Vai ter mais Vral, esse ano a gente vai fazer vários. Pô, maneiro demais, inclusive, mano. Cara, skate voador. Que é uma piada do Choque, que a gente, eu como um representante roubou do Choque... Roubou a piada dele mesmo. Eu roubei a piada de mim mesmo. Na hora eu lembrei, eu falei, vou falar essa daqui. Só que é aquilo mesmo, né, mano? Pô, muito fera. A forneria, né? Recebi aqui, tem sabores novos. Né? Opa, manda aí. Ô, Matheus, vamos desse que a gente comeu aqui. Três queijos excelentes, marinada também. Então, foram aqui... Tem, além desses dois que a gente... Degustou. A gente não, né? Nossos convidados aqui. Eu tô no momento aqui... Você tá focado. Mais focado. Eu fiquei olhando pra você se você ia pegar ou não. Eu ia tomar da tua mão. Igual um drogado. Tem a calábria também, que é com linguiça apimentada, ovos e parmesão gratinado. Porra, podia ter pedido essa, hein? Tem a gratinada veio, né? Isso. Veio que foi três queijos. Tem a Diávola Seara Gourmet também, com salame e com borda de pimenta. Porra, essa aí é a minha. Forte. É muito boa. E outra novidade da forneria também, que tá lançando aqui uma linha de pizzas veganas. Então, aí tem... não. Aí. Quer dizer, todo respeito aí quem é vegano, mas porra... Aí é pimentão, pô. A veg calabresa com requeijão. Mas você tá nesse momento vegano. Mais focado, e eles põem você pra ficar lendo essas paradas, é pra te torturar, é pra te testar. Vamos treinar o autocontrole. É isso aí. Vai rolar aqui uma calabresa 100% vegetal.
Não, porque aqui... calabresa com requeijão. Calabresa 100% vegetal. Isso, pô. A mesma calabresa. Coisa é a calabresa com cheddar. 100% vegetal. O cheddar é vegano. Cara, eu acho assim, quer fazer o vegano, todo respeito, quer fazer o vegano, faz a pizza de abobrinha, porra. Agora, que eu como até a berinjela, não sei o quê. Ah, você vai fazer tá a linguiça vegana, é igual um dia desse eu vi. Ah, o Danete vegano, eu falei, ah, peraí, porra. Se eu sou vegano, não vou comer Danete. É, vegano, não vou comer Danete, foi qualquer outra coisa, eu falei, um Danete vegano. Mas tem, às vezes, umas pizzas assim, muito inventivas, que é pizza de estrogonofe. Cara, como é estrogonofe logo? Por que você tem que botar o estrogonofe em cima da pizza? Não é mais fácil. Mas tem com a gente na pizza do rodízio em Porto Alegre, que é o rodízio bambambão melhor da cidade, pós-pizza. Estrogonofe. Sushi. Filézinho aperitivo. Fritas. Sushi. Sushi. Caralho. Pizza de frita. Costela no bafo. Aí o cara tá sem bandeja. O cara tá sem bandeja e serve a frita na pizza. Ó, não é o caso da Forneira Original, que é a melhor pizza que você pode pedir, que é recosto. Então, galera, pizzas veganas da Forneira. Cupom Charla 10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer, beleza? E nova franquia em Búzios, hein? Isso. A Búzios. Cerveja oficial do Charla Podcast é a cerveja Teresópolis com H, beleza? Teresópolis, isso. Mano, vários estilos de cerveja pra você aproveitar. Tem Weiss, Bock, IPA e tudo mais. Essa aqui que a gente tava durante o programa é a Lager, beleza? É essa Gold. É a parada. Show de bola, que é pro verão, mais leve e tudo mais. E é isso, beleza? Cerveja Premium, show de bola. Tamo junto, Teresópolis, arroba Cerveja Teresópolis no Instagram e cervejateresópolis.com.br no site. E temos que fazer a apostinha na KTO, beleza? Cafézinho. Não leva a sério, é pra você botar o dinheiro só inteiro sobrando no bolso. Tudo mais. Bota aquele molho ali no joguinho. QR Code na tela, tem cupom Charla também. 20% de bônus no primeiro depósito. Dá uma apostada aí nesse suculento campeonato carioca. Aquela secadinha. É. Dá um charme. Sedutor campeonato carioca. É, que tá imprevisível, né? Você sabe que time que vai entrar, se é o time B, C, D, F. Time de sócios. Não sabe qual a idade das crianças que vão jogar. 12, né? 15, 13. Fui avisado aqui. Pior, segue o vice-líder. Às vezes tem mais jogador do Flamengo no time do Novo Iguaçu, que tá emprestado, do que do próprio Flamengo. É imprevisível. É um sedutor. Quem é o líder do campeonato? Segue o vice-líder, porque o líder disparou, hein? Já sabemos. Foguete não tem revolta, Botafogo. Já sabemos que não vai ser o campeão. Né? Botafogo é o líder. É o líder. Cadê? 6 pontos, 2 vitórias em 2 jogos. Ah, tá com pouca gordura ainda. Tem que dobrar isso aí. Ah, e, ó, pelo menos 45 pontos. Pro grande que não se classificar, tem a suculenta Taça Rio vindo aí. Olha. Botafogo luta pelo bicampeonato. É. Fogão vem forte. Ele pode perder e ganhar, né? Olha, e avisaram aqui no chat aqui o Douglas, ó. Tá caindo o mundo no Rio de Janeiro. Vocês estão ferrados aí pra voltar pra cá. Ih, matei pizza. Matei pizza. É. Agora, eu tô vendo aqui, ó. Tem uma parada cheia de cerveja. Tão no bunker. A gente vai acabar com as Gold, aí daqui a pouco a gente vai. Pra Bock, depois tem a outra, Dunkel. Que é belga. Cerveja preta, né? Cerveja preta. É. Show de bola. Galera, obrigado, tamo junto. Obrigado, obrigado. Até a próxima. Até a próxima. Muito foda. Se a gente voltar em meia hora ao vivo, é porque a gente não conseguiu sair. Aí a gente emenda. Fica no ar aí. Amanhã é Marlon, zagueiro do Fluminense. 9 da manhã. Mas amanhã, de repente a gente já tá aqui direto, aqui, né? Tem mais gente tarde. Não, amanhã tem não. Tem? Lucas Pedrosa com informações do Vasco. Ah, pô, sou fã do Lucas Pedrosa também. É, parceiro, pô. Quarta-feira quem? André, atacante. Mas André Cachaça? André Santos, André do Grêmio. Hã? André Cachaça? Não. Balada, balada. André Balada. André Balada, André Balada. Ah, é o Beto que era Cachaça. Luiz Antônio Simas com a gente, pô, show. Porra, ele é monstro. Rio de Janeiro, tudo mais. Sexta-feira, chama de quinta. Então vambora. Arrematando isso. Isso, fala aí. Charla de quinta, sexta-feira. É isso. Tchau! Valeu.